Puta, velho, eu vi o Colossus 1.10 aí Tá perto. paradão. O que você. Pô, é Você sacanagem. sentiu quando. Doeu. Doeu na Quando hora que viu eu uma. vi o outro. Falei, pô, o outro aqui pegando negócio com tudo, né? É, cara, o cara olha as estátuas e fala, como que eu vou fazer uma melhor pra fazer a galera querer vender a anterior e comprar nova? Os caras mitam nisso. Mas esse da Sentinela aí foi. Falaremos dele logo mais, teremos perguntas É, sobre beleza. ele. Ô, Leandro, Pessoal, acho tá que a gente pegando aí? Já tá já no tá ao ar? vivo, tá? Já estamos ao vivo aí. Boa. Pessoal do chat da live, boa noite a todos. Se vocês puderem só Opa. confirmar que vocês estão conseguindo nos ouvir e nos ver bem aí através dos comentários, agradecemos, por favor. Aparentemente está tudo ok. Perfeito, Léo. Então. É, vamos ver, acho que o pessoal tá entrando já aqui, temos 25 pessoas. Pessoal, se alguém puder só comentar aí se está ok som e imagem para vocês também. Acredito que tá tudo certo. Eu não entrei aqui no nosso. Tá tudo ok, eu acho que tá tudo ok, sim. Beleza, já É, pelo tem uma menos galera. eu tô ouvindo. Tá Eu normal tô aqui, ouvindo. Léo. Tô vendo de boa aqui. Partiu. Legal. Legal, o pessoal já está comentando que está ok. Então, beleza, pessoal, boa noite a todos. Mais uma vez, bem-vindos a mais uma live do Geek, né? Tivemos aí uma semana de ausência, né, devido ao nosso amigo Rafa, que passou por uma cirurgia, mas está tudo bem, né, Rafa? Zero bala de novo, né? Na verdade, zero bala não, né? Porque se eu falo isso, a gente já tem que voltar amanhã, né? Eu volto quinta-feira pro trabalho normal, né? Então eu ainda tô tipo 90%. 90%, beleza. Mas tá tudo Mas bem. dá pra falar. Eu só não posso sentar, tá vendo? Eu tô de pé hoje. Eu não posso ficar fazendo movimentos ainda. Se cuida aí. E hoje a gente tem aí a felicidade, a alegria de, na verdade, não ser uma live, né? Vai ser quase uma aula, né? Mais do que uma live, vai ser uma aula, né? Com um cara que, né, já fazia algum tempo que a gente queria tentar trazer uma pessoa que pudesse nos demonstrar, né, o que é a escultura digital no mundo atual, né, e no mercado de colecionáveis dos dias de hoje, e nada melhor do que ter um cara que é referência hoje, como o Igor, né, que já trabalhou aí nos principais estúdios, né, está super envolvido com esse mercado de colecionáveis e é referência para muita gente, né, que está começando a carreira e que se inspira nele, que se espelha nele para, quem sabe, também ter o mesmo sucesso em algum tempo. Então, Igor, a gente aproveita aqui para te agradecer, né, de estar aqui com a gente. Obrigado pela disponibilidade, né, e espero que você curta também essa live, como eu acho que todo mundo aqui vai curtir essas próximas 2 horinhas. Ah, legal. Eu que agradeço pelo convite. É sempre uma honra poder mostrar para a galera, principalmente para Canal Geek, né, que é específico, um público específico que trabalha aí que compra, né, todos os produtos. Só que aí sempre você vê entrevista com outros colecionadores ou entrevista com pessoal que coleciona, vendedor, distribuidor. Só que ninguém sabe Qual que é o o que trabalho a por gente faz. trás, né? O peso, né? O que que a gente faz? O que a gente come? Onde anda? Então Onde vivem? vamos Onde começar esse vivem? Globo Repórter aqui. Na real, hoje a gente está aqui para honrar o primeiro G do nosso nome, né? A gente está aqui para honrar o G de games. Então a gente tem o Igor. Eu tô com a camiseta do PlayStation, não é à toa, né? O Igor trabalhou no God of War, cara. Né, a gente tá aqui, honra falar com quem trabalhou no God of War, cara. Tem uma série de perguntas de games aqui pra gente fazer daqui a pouco. E já para anunciar o prêmio dessa live, hoje a gente vai sortear um jogo do Play 4. Que não é um jogo qualquer, tá? Pra quem jogou esse aqui, sabe que é um senhor jogo do Play 4 ou do Play 1, do Play. De qualquer Play que você jogou na vida. Crash, a trilogia vem 1, 2, 3. Inclusive, no primeiro vem as fases extras que são dificílimas para conseguir passar. Então, esse jogo aqui é o nosso sorteio de hoje. E não é um estúdio que o Igor passou, né? Mas eu não tinha o God of War em fitinha, né? Em CD, pra gente poder colocar. Não dá pra sortear a minha cópia digital do jogo. Quando eles lançaram o remaster disso, a gente ganhou lá. Veio Opa! uma caixinha de PlayStation mesmo. Ó, Ah, então. de PlayStation. Uma caixinha de CD. Galera que tem dúvida sobre como é trabalhar no estúdio Santa Mônica, já vai mandando aí,
porque para explicar para vocês o flow, dessa vez vai ser um pouco diferente das outras, porque o Igor ele vai modelar ao vivo, né? A capinha do nosso vídeo não tá o Hellboy à toa. O Igor ele falou que ele vai desenhar o Hellboy dentro, é do ZBrush, né? Que você vai desenhar o Hellboy Isso. hoje. Vai Então, esculpir, vai, Rafa. Esculpir. esculpe, tá bom? Vai. A gente tá discutindo se a galera ia escolher ou. Aí eu até falei, porra, queria fazer um Hellboy. Vamos colocar. Não, pô, o Hellboy tem tudo a ver com quadrinhos. Inclusive, a gente nunca fez o especial. A gente sempre fala do Minola, mas a gente quase nunca fala de Hellboy. Né? Fica meio desconexo as coisas. Minhas tatuagens é tudo baseado tanto no Minola como até quadrinhos do Walking Dead. Aí, ó. Tudo. Não é o Walking Dead, mas é baseado, é inspirado em E. traço. Aqui não sei se dá pra ver, mas tem zumbi. Ah, Tem dá pra ver sim. O. uns. Enquanto o Igor vai modelando, a gente vai fazer aquela nossa série, né? Que a gente vai passar por diferentes pontos, tanto da história do Igor, quanto por dúvidas que a gente tem, né? Do que ele já viveu. Então, ela vai ser separada em quatro blocos. O primeiro bloco, a gente vai falar sobre a vida e a carreira de Igor Cato. Na sequência, a gente entra para falar das técnicas. E aí vem todo mundo que tiver técnico, tipo dica de ZBrush, quer saber como que faz alguma coisa mais específica para modelar uma estátua, vai mandando as perguntas que a gente vai incluindo nesse tópico. E depois a gente entra num especial que tinha que ter, que é estátuas e games. Então a gente não tinha como fugir de um tema só de estátuas e games, para pegar tudo de melhor que já teve desse universo que passou pelas mãos do Igor. E aí a gente termina com uma parte de extras, que tem algumas perguntinhas, aquelas mais capciosas, alguma mais de opinião pessoal. Porque aí a gente já deixou o Igor já mais calmo, já vai ter falado bastante, e fica mais fácil para dar aquele spoiler, né? Aquela coisa aí depois que vem. Só vocês não podem perceber ali, mas todo o cenário do Igor é onde ele trabalha. Então vocês podem tentar capturar algum spoiler. Né? O Tomer já passou e fez a rapa ali, né? O Tomer passou e fez a rapa e tirou tudo que era minicô novo ali. Inclusive a gente viu um spoilerzinho, né, de um que ele anunciou na vez passada. Ele mostrou ali pra gente, mas não dá pra mostrar aí, Não dá para falar. não dá pra falar. Não, e sempre lembrando, né, Rafa? A galera já está fazendo isso aqui nos comentários, mas só lembrando, para participar do sorteio no final, é só comentar uma única vez, tá? Uma única vez é suficiente. Live do Geek, né? Hashtag Live do Geek aí nos comentários, tá? E obviamente que eu, o Leandro, vamos estar de olho aqui nas perguntas do chat para ao longo do programa aí também fazendo as perguntas encaixando aí no meio, beleza? Vamos Beleza. lá então, rapaz, Vamos vamos lá. começar? Pô, a gente vai começar pela infância, então, né? Então, Igor, começa um pouco contar da sua história, né? Putz, de onde que você veio, de onde você foi criado e como que você descobriu em você um talento para desenhar. E aí tem um extra, tá? Porque eu já vou dar os spoilers da sua vida também para você não ir contando essa parte. Você foi estudar engenharia, depois desistiu, foi fazer publicidade e aí depois disso só que você foi se aventurar no mundo do 3D. Então, como que você descobriu o seu talento? Por que raio você tomou essa decisão? E como é que foi para você sair dessa decisão e chegar aí no mundo do 3D? Essa história da engenharia foi engraçada porque teve uma entrevista que eu dei que eu falei que minha família é tudo de engenheiro. Aí o entrevistado, não, o repórter colocou que estudava engenharia. Não, estudava engenharia. Nunca estudei. Não é que eu fui forçado, né? Me tenta. A influência era para ser engenheiro, entendeu? Tipo, meu tio e alguns meus primos, tal, tudo, né? Mas eu nunca gostei disso daí. Então, nem tem arquitetura, tal, mas. Não, só corrigindo esse. Que eu li uma entrevista que tinha Ah, então esse. Então. você não chegou a fazer engenharia. Não, Ah, tá. não, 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 não
que era atleta, e uma outra parte que era para o dom, entre aspas, artista, né? É, meu irmão tinha uma loja de som e fazia som para competição, né, de qualidade, ou aquele som que colocava aquelas cornetas gigantes, ou o que eu mais gostava de fazer era o som de qualidade que, tipo, fazia o acabamento parecer o original, né? Então, desde pequeno, eu sempre trampava com massa plástica, madeira, cortar. Essa parte artística foi aonde começou a pegar, né? Tudo por influência dos meus irmãos também, né? Minha mãe também é boleira também, né? Faz bolo pra caramba e faz aqueles bolos de enfeite e tal. É, faz vestido de alta costura e tal. Então, assim, sempre eu fui influenciado a fazer algum tipo de arte manual. Então, eu sempre cresci com isso, né? É, principalmente a minha mãe sempre me incentivou muito, né? Tive até um lance de pintar mapa, sabe aqueles mapinhas de escola que você tinha pintado, deixar coloridinho e tal? Papel Então, vegetal. porque assim, minha mãe sempre me mostrou que assim, você tem que pintar mapa? Então, sei lá, pinta a borda de escuro e aí no meio pega o algodão, faz o estilhacinho e passa com o algodão e tal. Então, assim, sempre teve esse cuidado, então é sempre esse acabamento. Até que chegou um dia que uma professora minha me chamou de canto e falou: "Ah, você tá dando para tua mãe fazer e você não tá fazendo". E eu tava fazendo, pô. Aí minha mãe, aí eu cheguei em casa chorando, velho. Minha mãe foi na escola e sentou, tipo, meteu os cachorros lá na professora, tá? Porque assim, as coisas que eu fazia tava saindo acima da média do que os outros alunos estavam fazendo. Mas aí não era nem talento, era porque minha mãe incentivou eu fazer de um jeito, me ensinou de um jeito, e aí eu tava fazendo daquele jeito. E sempre na escola, nunca fui muito de estudar, né? Odiava estudar qualquer tipo de coisa. Mas trabalho de escola, deixa com a capa, fazer o cartaz, tal, tudo. E aí a gente sempre acabava ganhando ponto, né? Mais pela capa, deixar bonito e tal, por isso. Só que assim, nunca, como. Na época, né, como não existia 3D, não existia muita coisa, era muito difícil você falar assim: "Ah, vou ganhar dinheiro desenhando". Como ganhar dinheiro sendo um artista, né? Então era muito difícil, e a única coisa que tinha era designer. Só que aí meu irmão do meio tinha feito designer, e ele falou assim: "Cara, se você quer desenhar, você não precisa fazer faculdade de design gráfico para desenhar ou fazer o que você quer, né?". Aí ele falou assim: "Ah, faz publicidade e propaganda, porque você pode fazer isso e ganhar dinheiro, né?". Ah, beleza, então vou fazer. Aí eu comecei, prestei na faculdade, né? Dei o RG lá já. Não passei. E aí eu comecei a fazer, né? Só que aí a parte que eu mais gostava, que era a parte de criação, né? Que era fazer a parte de direção de arte, tudo. Eu só tive no primeiro ano da faculdade, né? E os outros anos era aula de marketing, aula de estatística, tinha vários bagulhos que eu falava: "Cara, o que que eu tô estudando isso? Eu sempre quis ir para outro lugar". E aí eu fui protelando, porque assim, já tinha começado a faculdade, né? E aí era isso aí. E aí eu não podia falar para minha mãe: "Falar: ah, mãe, quero trancar a faculdade porque eu não gostei", né? Não tinha outra opção, né, de fazer isso. É, até então, que no meados do segundo ano, assim, da faculdade, eu conheci uma escola, né, que chama Méliès. Tava no começo, a escola tinha aberto, tinha uns 2 anos de escola, só que tinha uma coisa que eu pensava assim: "Ah, puta, 3D eu só aprendo lá em Hollywood, não vou aprender aqui no Brasil, né?". É, e aí essa escola começou a crescer, a ter alunos com trabalhos bons, tal, tudo. Eu falei: "Porra, era isso que eu queria fazer". Só que eu fiquei quase 2 anos namorando a escola, né? E aí, até que eu cheguei no do quarto do terceiro pro quarto ano, eu falei para minha mãe: falei: "Ó, mãe, não é essa porra que eu quero, desculpa falar, não, não, não é isso que eu quero, mas eu quero fazer 3D. Não quero me formar na faculdade e tal". E assim, a gente nunca sempre passou por assim, não passou fome, né, mas
sempre tinham dinheiro apertado, tal, então era bem difícil pagar a faculdade, né? E aí eu falei para minha mãe, eu falei assim, ó, o dinheiro que vai gastar na faculdade, né, no quarto ano, vamos pagar esse curso porque vai valer a pena. Puta que pariu, até convencer minha mãe e tal, foi um pouco difícil, né? Mas eu consegui convencer, mas o mais difícil foi falar para meus familiares, né? Da parte da engenharia, que é aí que eu falo. Porque assim, eu ia parar a faculdade, que era um futuro certo, para fazer um curso de 3D que estava começando e que não ia ter área, né? Não existia, né? No, era um mato, né? Ainda é um mato, né? Aqui, tipo de 3D. Agora que tá se tornando, mas assim, era um mundo obscuro que tinha. Mas eu via que aquilo lá eu queria fazer e ia dar certo de uma maneira, né? Então aí eu peguei, tranquei a faculdade e fui estudar 3D, né? Chegou lá no curso de 3D, comecei a aprender, achei difícil pra caramba, foi muito difícil aprender, porque eu nunca tive contato com 3D, né? O contato que eu tinha era só no YouTube. E o YouTube era o primeiro ano do YouTube que tinha. Não era no YouTube, era um vídeo de Google, sabe? Tipo, ver a Pixar rolando, tá? E aí eu tive que parar de trabalhar, aí que comecei a me cagar inteiro, porque eu parei de trabalhar, aí comecei a dever na escola, mas aí eu me formei, a escola deixou eu me formar, né? Aí eu demorei 2 anos para pagar o curso da escola, negociando tal, porque depois que eu terminei o curso eu não arrumei emprego. Só que aí, como eu já estava lascado mesmo, então aí eu tive que. Ah, vamos lá, só o marketing que você está fazendo para Melier já tá valendo, né? A pena, né? O que os caras demoraram, né? Então não é. Não... Não, mas hoje eu acho que seria impossível, na atual. Não daria. Provavelmente eu acho que qualquer escola teria cortado, sabe? Falado, ah. Não, então você para o curso tal. A Melies, naquela época, eles. A única coisa assim, eles deixaram eu fazer o curso inteiro. A única coisa é que eu não recebi diploma, o certificado. Só que. Portfólio é o seu Você. diploma. No seu caso, o portfólio vale muito mais do que o nome em si. Só que, claro que eu tive que pagar a dívida porque era uma dívida, né? Então meu nome e Claro, tal, tudo, então eu tive que pagar, né? claro. Então. Mas aí, assim, depois que eu terminei, eu fiquei um ano e pouco sem arrumar trampo, né? E aí, banco me ligando, puta, foi um desespero. Só que aí nisso, aí meu irmão faliu a loja de som, aí a gente ficou devendo a família toda no banco, tá ligado? Minha mãe, meu pai, todo mundo ficou lascado, assim, né? Então. Aí depois disso eu arrumei meu primeiro emprego que foi na Glass Cinema e aí disso eu nunca parei, né? Rolou. Aí só foi evolução, né? Aí eu fui para Glass Cinema, fiz o historieta, eu falo eu, mas não é uma equipe, né? Mas participei, né? Do historietas assombradas para crianças mal criadas, que é até um desenho que hoje vi do Cartoon Network, né? Legal. Mas na época era tudo feito em 3D, com stop motion. Então eu fui o primeiro cara que fez o primeiro piloto, né? Para eles. Aí eles fizeram o Baú do Lu também, não sei se virou. Aí depois eu fui para desenho gospel. Caramba, desenho gospel. É um Eu não sou tipo de religioso. especialidade muito precisa, né? Mas antes de entrar no desenho gospel, porque a gente já vai chegar na parte de animação. Dois pontos. Um, acho que você já começou a fazer modelagem. Eu preciso fazer inversão aqui para você projetar a tela, né? Ah, não, não comecei, eu tô parado É? aqui. Ah, eu tô vendo a minha Não, mãozinha ali. mas eu ia falar, Rafa, vamos começar, Vamos. porque para poder dar tempo ao longo da live, já projeta a tela do Igor e a gente segue com as perguntas aqui. Vai Beleza. lá. Pode projetar, Igor, que eu vou só apertar aqui. Fechou. Não, então, aí eu fui trabalhar em produtora gospel, velho. Só que assim, eu não sou muito religioso, né? Na verdade, eu não sou nada religioso, mas também nada contra, né? Tipo, Vamos ver aqui se não tem está todo problema nenhum. mundo enxergando de boa a tela do Igor. Tá tudo de boa? Tá mexendo aqui, vai começar nesse minuto. Beleza, acho que tá tudo certo, sim. Peraí, Pera vê aí, aí, vai Rafa, que a lá, gente já foi? vê aqui se no Foi, YouTube tudo tá certo. No certo. YouTube tá mostrando normal, tá? Dá pra ver a tela numa boa. Legal. Beleza.
Então, ó, o Igor agora nesse momento está com o ZBrush aberto, né? Então, quem não conhecia, Igor, se quiser dar um debrief do que é esse software, não precisa explicar o tutorial, mas só para a pessoa saber o que é, né? Basicamente, esse programa aqui é o que a gente faz as estátuas, né? Então, ele é igual um software de. Um software não, ele é igual você esculpir na massa, né? Então você pode pegar, puxar, brincar mais com a massa, né? Aqui, É tipo brincar de massinha tipo, no computador, é isso, né? brincar de massinha no computador. A vantagem é que aqui tem simetria, né? E na massa, na mão, você não tem, né? Mas do resto, assim, o conceito, né, de você modelar uma peça, tal, é o mesmo. Então, assim, o estudo é relativamente igual, né? Que você precisa ter de anatomia, essas coisas todas, né? Então, não. Igor, para quem perdeu o início da live, você vai fazer o quê aí pra gente? Vou fazer um Hellboy, velho. Vou fazer um Hellboy porque eu tô afim. Hellboy, olha aí, ó. Galera aí dos comentários, quem curte Hellboy, vai sair um Hellboy hoje aí, hein? Já daqui a pouco vai começar a vir pedido de Hellboy de Minico, Hellboy 1 para 10, né? Vamos ver como fica. A licença que eu mais gostaria que a Iron conseguisse, assim, é Hellboy. Aí, ó. Né? Eu sempre falo com o Renan, com o Tomer, você fala, porra, e Hellboy, não dá pra pegar, não? Tem, é que o filme Eu deu gosto. muito errado, né? Se o filme tivesse dado certo, talvez tinha uma. Mas eu acho que eu gostaria de fazer um Hellboy versão Iron, sabe? Tipo, Versão comics, normal. Um comics normal, pode ser igual do comics ou pode ser uma versão X, assim, mas que a gente consiga fazer uma cena legal, sabe? Uma cena épica. Não precisa ser o do filme. Eu acho que no filme seria mais o mesmo, né? Mas o comics dá uma abertura legal, né? Para fazer, né? Antes da gente voltar para o teu mundo de animação, uma dúvida ainda sobre a parte técnica de programa. Você falou que você fez o curso da Méliès e foi esse curso que te abriu as portas depois para começar a modelar e tal. Mas a Méliès tem muito curso, né? Até fazendo jabá para eles ou para outras empresas também que dão curso de 3D. Qual é o curso que você considera como chave para a pessoa entrar e aprender mais ou menos o que você aprendeu na época e poder seguir no mercado? É que assim, o curso que eu fiz era um curso do zero ao curta, né? Então eu aprendi tudo lá, né? Aprendi parte de animação, então eu aprendi a animar, eu aprendi a texturizar, eu aprendi tudo, né? Toda a parte que o 3D ali podia envolver, né? Eu acabei aprendendo. Então, assim, isso me ajudou até para modelar futuramente, principalmente. Conceito de pose tem muito lance de você tipo o gestual do personagem, né? Às vezes que o personagem está com a mão para cima, tudo tem interesse, tudo é pensado, né? Se o personagem ele está com a mão para cima, aí você tem que contar se o braço ele está vindo de baixo para cima ou de cima para baixo, né? Então tudo isso muda a posição, né, que você quer montar. Então, assim, se ele vai levantar o braço, então tem um movimento que é o follow-through, né, que eles falam, que é o atraso de cada parte do corpo. Então, existe um movimento, né, que a mão, que eu quero vir para cá. Então, minha mão, ela vai ter um atraso, que aí depois ela chega. Então, dependendo do movimento que eu fizer na estátua, eu vou simular esse atraso no congelamento da pose, né? Então, tudo isso daí me ajudou bastante a ter conceito. É que hoje fica um pouco mais complicado porque as ferramentas mudaram, né? E tudo ficou um pouco mais fácil de aprender, principalmente a parte de YouTube e tal. Hoje, se o cara quiser, assim, tipo, eu não tenho grana nenhuma para fazer nenhum curso. O cara tiver força de vontade, o cara baixa tudo no YouTube. O cara consegue achar tutorial de tudo, assim. Ou de cursos muito baratos, assim, que tem de artistas, né? Se você segue artistas no Instagram mesmo, tem vários artistas que têm cursos próprios, tal. Até eu também tenho algum curso, só que o meu curso é mais avançado, né? Mas para aprender, tem curso, tem o Rafa Souza, que é um cara que dá aula também.
É legal procurar as redes sociais dele, vocês vão ver bastante coisa que ele ensina. E tem várias outras, assim, hoje está mais fácil, né? Ô, Igor, Mas o então, que eu. depois para ajudar, se você puder passar o link tanto do seu curso quanto das pessoas que você indicou, você passa para a Tá. gente, eu deixo eles na descrição do vídeo, para a galera que Tá for bom. assistir depois poder pegar. Tá Aí é bom. uma boa, a gente aproveita e faz a divulgação. É, que tem até o Rafael Brassetti também, que trabalhou lá comigo lá na Sony Santa Mônica. Tem vários, assim, posso passar uma lista grande, assim, de. Grande não, né? De, sei lá, uns cinco lugares para poder fazer que Não, com certeza a vai. galera que está na live aqui vai agradecer, porque tem vários que a gente conhece que fazem Sim. cursos, eles estudam pra caramba pra pegar essas técnicas. Ah, Ah, é. é. Rafa, como já temos meia hora de live, deixa eu dar uma aquecida aqui nos comentários do chat. Tá, Tem manda aí. muito amigo aqui do Igor participando também, muito brother. Inclusive, viu, Igor? O Rodrigo Bill tá aqui, tá te cobrando os Ah, bonecos do Chaves que você não deu para ele ainda, tá? Ele tá te cobrando aqui nos comentários, tá? O Pernizila, que a gente entrevistou 3 semanas atrás, está conectado aqui. Falou, sou profissional do paintbrush, tem o futuro? Cara, eu conheci um moleque que estudava comigo no curso, o moleque pintava pra caramba no paintbrush. Fazia umas É coisas mesmo? assim, cara, você faz essa porra no paintbrush? E o maluco mandava muito bem assim, né? Então, tem sim. É Aí, só ter futuro. Penizila, aproveitando, um abraço para você aí. Fizemos uma live com ele faz 3 semanas, foi super legal. Tem futuro sim, hein? Fica tranquilo. E tem uma pergunta aqui do João Vitor de Campos, né? E, se não me engano, é uma segunda pergunta que fizeram em relação a isso. Igor, idade é um impedimento para começar na área? Há mercado para pessoas mais velhas que se interessaram para ingressar na área só agora? Então, o que eu acho que é só a barreira de pessoas mais velhas, sei lá, pessoas mais velhas que eu digo de 34, 35 anos, assim, o problema não é o estudo, né? O problema é, às vezes, a pessoa com 35 anos, por exemplo, ela é diretora de não sei o quê, de uma empresa grande. Aí ela ganha super bem. Aí a única coisa que ela tem que ter em mente é que se ela começar numa outra área, ela vai ter que começar de baixo, né? Então, e aí vai começar com um salário baixo, tal. Então, esse é o único empecilho que eu vejo de alguém que comece com uma idade mais avançada. Mas, assim, agora a parte de aprender, acho que não tem idade. Eu acho que não, isso daí não tem limite. Basta só ser realmente é isso que você quer? Realmente você está disposto a largar tudo, começar do zero? Se tiver, aí não tem idade mesmo. Aí tá tranquilo. Então é essa coisa que eu sempre falo, você tá disposto a, né? Bacana, muito legal. Rafa, segue aí agora, depois a gente volta aqui para o chat. E Beleza. Leandro? Aí, pegando. Leandro, se tem alguma coisa também avisa, tá, Leandro? Beleza. Igor, pegando a fase que você estava falando antes ainda da animação, que era a parte que você desistiu da publicidade, estava esforçando ali dentro da Melier e estava numa crise financeira, né, tanto você quanto sua família como um todo. O que que te incentivava a continuar aprendendo e gastando seu tempo na modelagem? Por que que nesse momento, o que que fez você não desistir do seu sonho ou do que você estava aprendendo e falar, não, desencana, volto para a publicidade, vou voltar a fazer o que estava fazendo, porque tipo, isso aqui não vai rolar, é difícil conseguir emprego, né? O que que te dava forças para toda hora continuar aprendendo e seguir nessa linha? Eu não tinha outra alternativa. Ou eu ia. Porque a alternativa que eu tinha é assim, a faculdade de publicidade eu tinha parado. Eu parei. E o curso, a única coisa que eu tinha feito terminado tal, e que eu via que tinha futuro era o 3D. Aí eu falei, bom, eu tenho que ficar bom nessa desgraça. E assim, eu sentia, isso aí é feeling mesmo, né? Você fala assim, cara, dá para fazer, sabe? Eu sabia que eu precisava melhorar, né? Eu não tinha pé no chão de falar assim, ó, não tá bom ainda, mas eu sinto que dá para eu estudar e eu melhorar. E aí eu fui estudando, cara. Então foi meio que a falta de opção, né? Que eu tinha, porque que eu não tinha, né? Eu não tinha outra opção, a não ser fazer isso.
E a vontade mesmo, que eu queria estar entre os top de modelagem, de trampar fora, de correr atrás. Então eu corri muito assim, bem em busca dos objetivos mesmo, né? Até que as coisas, quando aconteceram para mim, de ir para fora, trampar em estúdio grande e tal, era meio que um sonho, tipo, impossível que se tornou realidade, sabe? Quando eu cheguei em Los Angeles, eu falei assim: caralho, velho, cheguei aqui, mano. E aí? Eu cheguei, sabe? Tipo, parece que é uma coisa que você tem um sonho, aí você batalhou para aquele sonho e de repente você chegou. Aí você fala: caralho, cheguei mesmo? Me belisca aí, que eu não tô acreditando, né? Então foi. Só que isso daí foi puro esforço, né? Tanto eu como meus amigos também que estudaram comigo, né? Que eu também agradeço bastante a eles. Todos eles estão bem, né? Eles estão trabalhando em empresas grandes. Tem amigo meu que está trabalhando na UETA, tem amigo meu que está trabalhando para a Caruana, tem amigo meu que está trabalhando na Blizzard, tem amigo meu que está trabalhando. Assim, tipo, trabalhando em vários lugares, assim, todos eles com o mesmo. Tiveram o mesmo pensamento que o meu, né? E chegaram aonde. Assim, você nunca chega onde você quer, né? Porque às vezes você quer, sei lá, você quer ir pra Blizzard, aí às vezes apareceu a Riot pra você ir, tipo, você não vai. Então, mas assim, trabalhar em algum estúdio, conforme de objetivo maior, é assim, ah, se trabalhar em um jogo maior, ou. Dependendo, assim, tem gente que quer trabalhar, sei lá, aqui na Iron, é um objetivo. Tem gente que quer trabalhar pra Sideshow, é outro objetivo. Eu acho que o que tem aí fazer é focar sempre num portfólio bom, né? E ir para cima, né? Uma curiosidade assim que só para vocês entenderem assim o grau de esforço que eu tive, né? E o grau de reconhecimento, né? Principalmente lá da Sony, né? Eu fui para lá sem falar inglês, cara. Eu fui para lá por conta do meu trampo, velho. Então tem muita gente que estuda inglês. Hoje, claro, eu falo que tem que estudar inglês, tal, tudo. Mas assim, isso foi um erro na minha carreira. De não ter aprendido inglês, né? Mas, assim, por conta do meu esforço, né? Do meu trampo, né? De fazer as paradas acontecer, a Sony falou assim: não, esse cara vale a pena, traz aqui, a língua a gente resolve depois, sabe? E como Então, você isso. fazia, Igor? Só por curiosidade, como é que você fazia nesse começo? Tinha algum outro brasileiro, algum outro latino que te Tinha ajudava? mais dois brasileiros, né? Tinha o Grassetti, que é o diretor de Sim, arte. sim, sim. E o Glauco. Só que o Glauco entrou depois de 2 meses que eu tava lá, né? Sim. E aí, basicamente. E tinha um cubano que falava português. Nossa. Então, eles me ajudaram bastante nisso. E aí, a Sony também deu um puta suporte, né? A Sony, bancou aula de inglês durante 1 ano para mim e tal. Eu ainda não falo super bem. Eu falo muito. Me viro, tal, tudo. Se tiver reunião, vamos aí e tal. Mas, assim, não é uma coisa que eu me sinta muito confortável ainda, né? Embora. Minha esposa fala que eu engano muito bem. Ah, ainda mais se você beber um pouquinho, dá uma ajudada, né, na hora que. Mas, assim, não é uma coisa que eu me sinta ainda muito confortável. Mas, assim, foi até uma cena engraçada que aconteceu no estúdio, porque, assim, como eu não falava muito inglês, então quando eu entrei, eu falei: cara, eu vou ter que modelar que nem um cavalo aqui, velho, para mostrar serviço, para falar assim que valeu a pena contratar um macaco, né? E aí foi a primeira reunião com o Corey, que é o diretor do jogo, né? E aí o Rafael Grassetti estava apresentando, porque lá é assim, eu era sênior, né, de character, mas sempre quem vai reportar ao diretor do jogo é o teu lead, né? Então, no meu caso, quem era o lead era o Grassetti. E aí ele faz a apresentação, ele que faz as coisas para. Fica mais fácil a comunicação dentro do estúdio, né? Que é uma coisa que eu faço aqui também, hoje na Iron, né? Hoje, basicamente, quando vai apresentar alguma coisa mais pro Renan, tal, tudo, sou eu que apresento, e aí tento filtrar um pouco mais as coisas dos meninos, né? E aí o Grassetti começou a apresentar. Ele falou assim: ah, esse modelo aqui é do fulano, esse aqui é o modelo do fulano, esse é do outro fulano, tal, tudo. Aí quando chegou em mim, falou assim: ó, esse é o modelo do Igor,
esse é outro do Igor, esse é outro do Igor. Esse é, em conclusão, enquanto os caras em 2 meses fizeram um ou dois modelos, eu tinha feito 5. E 5 modelos, tipo, complexos pra caramba, né? Eu fiz a Valkyria nessa época, fiz os Travelers, que é os viajantes, tinha começado a modelar o Dragão Branco lá, que tinha. Então, assim, tinha vários personagens muito complexos, assim, que eu fiz. E aí, quando terminou a reunião, todos os caras que, mesmo os caras que não estavam falando comigo por conta da língua, os caras viraram e falaram assim, caralho, velho, o que você faz, né? E aí, eu ainda muito tímido, né, de parte de inglês, eu, I just work, aí eu ia falar assim, I just work in ZBrush e tal, e aí enrolar o negócio, tipo, ia falar a técnica, só que só saiu I just work e eu travei, né, porque eu não vi a palavra. Aí o Glauco, que é o outro brasileiro, Igor just work. E aí ficou, tipo, aí eu não terminei de falar, e aí ficou nesse esquema. E aí, muito bom. Já ficou conhecido como humildão, né? O cara tava. Só tava... Não, é, eu passei por humildão, né? É, então, tem umas cenas engraçadas, assim, pela língua, né? Que eu passei. Mas uma coisa muito legal que eu recebi, assim, era pelo meu trabalho. Ele abria muitas portas, cara. Só o meu trabalho, ele sempre falou por mim, sabe? Eu não precisei muito me esforçar, assim, no quesito de outras coisas, sabe? Só, tipo, mostrar meu portfólio já abria a porta, sabe? Às vezes, que nem eu ia no Monster Palooza lá, em Los Angeles, e às vezes eu começava a conversar, e os caras, às vezes, conhecem o seu trampo, mas não sabem quem você é de pessoa mesmo, né? E era legal que a conversa mudava, porque quando o cara estava conversando com você, era uma coisa, quando o cara começava, ele conhecia o seu trabalho, o cara, pô, você não sei o quê, sabe? Tipo, mudava o papo, mudava tudo, e putz, abria muita coisa. E eu tive também várias oportunidades de conhecer caras que eu admirava, assim, gostava das esculturas e tal, e o cara vinha, assim, tipo, eu tava lá, sei lá, no stand da Sideshow... Na festa lá que tem, na Comic Con. Aí, sei lá, chega o Mark Newman, sabe? Falou, ô Igor, e aí, beleza? É o caralho, você é o Mark Newman. Eu falo, porra, legal a Elfa que você fez, tal, pô, curto seu trabalho pra caramba, tal. E eu amo o seu, cara. Então, é tipo, é muito gratificante quando... Que esse sempre foi o meu objetivo como carreira. Não era muito os likes que eu ia ter no Instagram. É sempre falar assim, puta, se o cara da indústria achar meu trabalho legal, tá aí o ponto que eu vou, o objetivo que eu quero chegar, sabe? Porque aí a conversa é igual para igual, puta, ter reconhecimento desses caras é muito importante, né? Muito importante, assim, é legal porque é sinal que o seu trabalho tá indo pro caminho certo, né? Então, eu sempre foi muito disso daí, né? E pra mim tá dando certo as fórmulas. Então, assim, eu estudo pra caramba. Hoje, nem tanto quanto eu estudava, sei lá, 4 anos atrás, né? Porque antes eu não tinha filho, né? Agora, com filho, eu tenho que dar um pouco mais de atenção pra ele. Mas eu sou bem workaholic, eu trampo pra caramba, né? Minha esposa que o diga. Mas hoje eu tomo um pouquinho menos, porque eu separo um pouco mais para ficar com meu filho. Mas eu gosto de fazer isso. Esses modelos aqui que eu tô fazendo aqui com vocês, é um prazer, assim, sabe? Porque parece que eu tô fazendo um hobby, né? Não é uma coisa que eu... Isso, tipo, nossa, é um fardo para mim, sabe? Daqui a pouco a gente vai entrar na parte da técnica para entender um pouco de como você já conseguiu do nada, né? Sei lá, em 15 minutos aí, já tá com o rosto do Hellboy montado, né? É um negócio impressionante. Fazendo um link pra gente terminar a história do único buraco que ficou, porque você já respondeu as perguntas praticamente todas de carreira, mas tem um link que foi entre animações e estátuas. Como que você conseguiu? Você tava fazendo várias animações, né? Até chegou no caso da animação gospel que chegou a montar, mas como que veio os convites para faz um modelo para uma estátua aí, para Sideshow, para Prime, para Iron, como que isso apareceu e
Você já era, pela tatuagem que você mostrou pra gente com os zumbis e com as referências ao Minola, você já era um cara geek, né? O quão geek de fato você é? Tipo, você gosta de games, gosta de quadrinhos, você gosta gostava das estátuas desde antes, né? Como que isso misturou na sua vida? Eu sempre gostei de estátua, só que eu nunca tinha dinheiro para comprar a estátua. Acho que nesse momento 90% do nosso público tá com você. Tá com você, tamo junto. E assim, para mim era uma. Quando eu olhava, sei lá, Hot Toys da vida, falava assim: nossa, trabalha, quem sabe um dia? Tipo, como será? O que tem que fazer para trabalhar com esses caras, tal? E assim, comigo foi muito natural que as coisas foram acontecendo, porque assim, eu sempre estudei, meu foco foi para fazer personagem para cinema, né? Então fazer os modelos high-polys, né, que faz o modelo, uns modelos que você vê no cinema, foi isso aí para que eu estudei, né? Fazer cinematic de jogo, sabe, essas coisas. Eu estudei muito para fazer esse tipo de coisa. Só que assim, como eu focando nessa parte, é a técnica que você mais aprende, o processo todo de modelagem, né? Porque você tem que modelar, esculpir super bem, depois fazer a retopologia, que é deixar a geometria mais leve, que até eu posso. Deixa eu pegar aqui, peraí. Eu só quero ilustrar só para. Para ser mais visual. Porque uma coisa é eu estar tá fazendo uma live para o público específico de 3D, né? Outra coisa é o público geral, né? Claro. Aí, ó, Que assim. ArtStation, quem quiser encontrar aí, só digitar ArtStation em Gorkato, eu fucei bastante em todas as fotinhas aí, né, para fazer as. As thumbs, né? É. Esse modelo aqui, no caso, é um modelo para game, né? Então ele é um modelo mais low poly. Mas assim, só para entender, existe o um modelo high poly, que é esse modelo aqui, que é o que faz no ZBrush, que é igual o que faz para escultura, né? Igualzinho. Muda algumas coisinhas, às vezes, espessura, de tecido, tal, tem essas coisinhas que mudam, mas é pouca coisa. Não é uma coisa que você vai perder anos estudando, né? É uma coisa que, se alguém te falar, você já consegue pegar. E aí depois tem essa parte aqui, né? Que é a reconstrução dessa malha. Porque essa malha aqui, né, esse tipo de modelo, é muito pesado, tem muitos polígonos. E o computador não consegue processar isso numa animação, né? Tipo, ou vai travar ou vai demorar anos para renderizar uma peça. E daí você precisa deixar a malha mais leve, né? Que é isso daqui. Aí, fazendo isso, existe vários. Imagina que isso daí fosse uma. Tipo uma dobradura, sabe? Que você foi um papel que ele está Sim, sendo sim. dobrado, né? Tá encapando. Tá encapando ele. Aí o que acontece? Obviamente que essa geometria não vai ter resolução igual a essa daqui. Aí existe uma série, que eu não vou entrar em detalhes, mas existe alguns tipos de textura que você consegue projetar. É esse tipo de detalhe nessa malha aqui. E aí que é a textura, que aí é o que entra aqui. Existe a malha 3D, e aí eu também consigo abrir a UV, né, que é abrir a malha, para ela tornar uma visualização 2D, que é isso daqui, ó. Tá vendo? E aí que Bacana. eu consigo fazer uma textura no Photoshop e aplicar aqui. Né? E também consigo ter os recursos, né, que a gente chama de bake, que pega as informações daqui e passa para cá, e ela gera um mapa, que é tipo um mapa. É tipo isso aqui, ó. Que a gente chama de normal map, que ele vai falar para o programa que a luz ela vai receber uma outra tipo de informação, e aí ela vai dar essa aparência de volumes, né, de calcular. Isso aí é uma coisa que é uma live inteira para É, explicar, né? Mas já, explicar pelo isso menos aí. Não, mas já deu bacana. uma visão para a galera de que não é uma coisa tão simples, né? Simplesmente Não pegar a é uma coisa tão massinha simples. e trabalhar. Talvez para modelos simples isso funcione, mas para modelos complexos, como um jogo AAA, aí você vai ter que fazer uma outra modelagem mais avançada.
Mas se quiser fazer um joguinho mais simples, né? Ou uma estátua mais simples, aí tudo bem. Aí o processo se repete, né? Tá vendo? A escultura. E aí tem até aqui, ó, tá vendo? Até um passo a passo, né? E como é feito, né? Aí tem a reconstrução. Aí tá vendo? Tem algumas texturas, ó. Tá vendo? O mapa de normal map e tal. Então tem vários steps. Aí o que acontece? Só voltando, né? É esse tipo de estudo foi o estudo que deu a base para eu poder pegar qualquer tipo de trabalho, né? Tanto para cinema, como para game, e para estátua era uma coisa que estava começando, impressão 3D era uma coisa que estava gatinhando ainda, né? Várias empresas de impressão que a pessoa conhece estava começando ainda, né? Lá meados de 2008, 2007, né? Então era uma coisa tudo como começo. E aí eu só fui indo no fluxo, né? Que foi indo. E aí eu fui postando modelos na internet e tal. E aí até um dia eu peguei um trabalho com o Rafael Grassetti, né? Que eu já trabalho com ele antes de trabalhar lá na Sony, eu já trabalhava com ele no Freela, né? Fazendo Freela. E a gente pegou um trabalho da Prime One, que foi as Tartarugas Ninjas do filme novo, para fazer. E esse foi o primeiro trabalho real mesmo de impressão. Até então a gente sabia mais ou menos a teoria, mas nunca tinha pego. E daí eu trabalhava em publicidade, né? Trabalhava na Zomi, eu fui coordenador lá também na Zomi. E fiquei 4 anos lá. Aprendi bastante, né? A modelar rápido e tal, tudo. Aí eu conheci alguns amigos que me indicaram para Iron também. E aí eu entrei na Iron. Entrando na Iron, eu fiz algumas peças. A primeira peça que eu fiz na Iron foi o Rocket, o primeiro Rocket que tá daquele trio, que tá todos eles andando. Eu fiz o primeiro. Aí eu fiz a Gamora e fiz o Drax. Aí depois disso eu fiz uma série de peças até chegar no Capitão América, o que está voltando, sabe? Aqui em casa, esse aqui tem aqui em casa. Acho que você me mostrou, né? Chegou a me mostrar, né? Eu tenho essas umas peças mais legais que eu acho. E essa peça, ela tem um histórico na parte de colecionável, porque até então, como era uma coisa muito nova ainda, impressão 3D, de tudo. Então, o pessoal não colocava tanta textura nos modelos, né? O pessoal colocava uma textura ali, outra cá, tal. E essa textura, e esse modelo foi o primeiro modelo que teve textura em tudo. E a galera começou a falar: Nossa, será que isso daqui é tecido? Será que isso daqui é real? Ah, não, é esculpido. Ficou impressionado, tal. E aí, putz, essa me alavancou de uma maneira muito grande na parte do colecionável, né? Foi aí que a Sideshow veio atrás de mim e mandou um e-mail, falou: Ó, a gente é a Sideshow, você gostaria de fazer algum trabalho pra gente? Caraca, Você eles começou vieram do nada assim, pegaram o seu e-mail e mandaram? a mandar e-mail. Mandaram e-mail, Não, e é engraçado, né, Igor, se você me permite, velho. falar dessa peça, né? Sou suspeito a falar dela. Eu gosto tanto dessa peça que a minha coleção de estátuas é toda de comics. A única estátua que eu tenho que é baseada em filme é essa do Capitão América que você fez. Eu acho que tem dois pontos a respeito dela que a galera sempre comenta, né? O primeiro é a questão da textura, né, que você bem falou, né, e passou a ser uma referência. E o segundo é que dizem que é uma das peças que tem a maior, né, similaridade do ponto de vista do rosto lá do Chris Evans, né, que já foi feita, né? Porque você olha e realmente parece, né, que o ator tá ali. Então, é muito bacana. Comenta um pouco disso também. Então, foi tudo um aprendizado. Assim, na verdade, como tudo, né, na minha vida, foi sempre arriscando, né? Arriscando a fazer. Eu sempre ouvi, até aqui na Iron, né, na época, era: Puta, essa textura aí não vai pegar, a impressão não pega, não sei o quê. Eu falei: Cara, essa bagaça vai pegar, né? E eu fiz. Aí também,
O Renan também é muito desafiador também, né? Ele gosta de comprar briga também. Comprar briga, eu digo assim, não, puta, é difícil, mas vamos fazer porque vai ficar legal, é difícil e vamos que vamos, né? E aí até que um dia falou assim, ah, vamos fazer essa peça, beleza, vamos tocar desse jeito, vamos ver o que acontece. E aí rolou, velho. Rolou de fazer e foi um sucesso, cara. A galera comentou bastante nas redes sociais, alavancou muito, né, a parte de textura, assim. E aí, a partir dessa, não sei se foi coincidência ou não, né, mas a galera começou a colocar muito mais textura nas peças, né, depois, a partir dessas, né. Não que a galera não já usava, né, mas começou tipo, abriu a caixa de Pandora da textura, sabe? Nas peças. Porque assim, o pessoal. É, Não, não, e que o você pessoal de. falou assim: ah, puta, os caras testaram e deram certo, sabe? Ah, deixa eu fazer na minha, sabe? Mas você diria que foi essa que definitivamente abriu as portas do mercado para você? Como o mercado lá fora, assim. Isso. Assim, pra galera saber quem eu sou, tal, tudo. Claro que assim, o pessoal da minha área de 3D mesmo, né, tal, o pessoal já conhecia muito meu trabalho pessoal, né? Então, eu sempre foquei muito no trabalho pessoal e nunca deixei o tipo trabalho profissional, porque às vezes tem muita coisa que você faz em grupo com outros escultores, tal, e às vezes fica meio difícil de você falar o que você realmente fez em determinada peça, né? Então, e o trabalho pessoal é uma maneira muito legal de você mostrar que você consegue fazer aquilo sozinho, né? Tipo, o teu dedo tá ali, né? E o trabalho profissional tem muita coisa envolvida. Claro que uma coisa suporta a outra, né? Se você tá fazendo uma coisa legal de trabalho pessoal e faz uma coisa legal de trabalho profissional, tipo, isso tipo deixa mais concreto que foi você que tá no comando ali daquela situação, né? Então dá uma alavancada tudo. Só que nesse meio tempo, como eu fui muito workaholic, eu trabalhei para Blur, que a Blur é que fez o filme do Deadpool, né? O teaser e tal. Então eu fiz o Tom Clancy, uma abertura do Tom Clancy para jogo. Fiz os gêmeos lá do Star Wars do jogo também. Então, isso também acaba alavancando, porque o cara tá trabalhando na Iron, e tá trabalhando na Blur, e aí, paralelo, lança alguma coisa de sideshow, sabe? Então, a galera vai vendo que praticamente todo mês você tá postando alguma coisa, né? Então, isso chama atenção bastante, né? Hoje, para ser sincero, eu recebo um e-mail todo dia de alguma coisa relacionada a algum tipo de trabalho, e eu acabo nem respondendo, porque chega a dar preguiça, sabe? De responder, ou de você falar assim, cara, nem vou, porque é tanto trabalho mais ou menos assim, que não me interessa, né? É o Bacana. contrário que acontecia há 5 anos atrás, né? E agora, para encerrar a parte da carreira, até agradecendo uma das perguntas que veio do Rodolfo Alves pra gente. Bom, com tudo isso, você acabou de falar. A galera sabe quem você é, né? Tanto as produtoras, quem faz estátua, como os fãs, né? Então, do mesmo jeito que você tem os caras que você é fã e você conheceu nos eventos, tem a galera que está iniciando na modelagem que te enxerga como espelho e que te encontra numa Comic Con, que te encontra numa Iron quando tem algum evento. Como que é hoje você ser reconhecido? É uma coisa que você já se acostumou? E tem algum caso curioso, alguma coisa engraçada que já um pedido que um fã já te fez? Cara, essas coisas assim. Porque eu sempre fui o segundo plano ou alguma coisa assim na minha carreira, né? Até ser reconhecido em alguma coisa, né? Mas é muito gratificante porque a galera acaba reconhecendo o trabalho, né? Isso daí é tipo. Para mim é uma conquista que eu falo, puta, ainda bem que alguém me viu, sabe? Tipo. Todo o esforço que eu fiz, tal, não tá sendo em vão, né? E eu faço, né? Que eu fiz e faço, não tá sendo em vão. E a galera. É muito legal ver quando o cara vira e fala assim: porra, eu tenho determinada peça, eu curto pra caramba o seu trabalho, sabe? Tipo, pra mim é muito gratificante, eu acho muito legal. Porque até pouco tempo atrás, o pessoal não sabia nem
que eu modelava, o que que eu fazia, né? Principalmente família também. Então é muito gratificante, assim, esse tipo de reconhecimento, né? Aí, Léo, você podia pegar a sua capinha do God of War que você tem, do Play 4, na próxima vez que a gente encontrar o Igor, você já vai lá e pega um autógrafo. A mesma coisa, você pode pegar a sua estátua 1x4 do capitão e pedir pra ele autografar. Eu vou pegar a minha estátua e ele vai autografar na base, é isso que vai acontecer. Não, é uma honra. Não, eu acho muito legal isso, porque assim, assim como eu falei lá no começo da live, né, geralmente todos os canais de geek sempre procuram os colecionadores ou lojista ou essas coisas para fazer um tipo de live dessa. Eu acho muito legal esse lance, até que, pô, vocês terem me convidado para poder fazer esse tipo e poder estar falando, mostrando para vocês como é que é feito realmente, e até para vocês entenderem que, tipo, dá trabalho, não é uma coisa fácil de se fazer, e o artista que está por trás, ele merece reconhecimento. Principalmente é na parte de escultura também, né? Às vezes é uma coisa que eu fico um pouco, falo, caramba, é meio triste isso daí que acontece, principalmente na indústria, que assim, só o artista 2D que recebe o reconhecimento, até na estátua, né? Uhum. Até quando se faz a estátua, o artista 2D recebe todo o reconhecimento, e o 3D, que é o cara de escultura que você vê a peça, você não sabe nem quem fez. Né? Não, eu acho bacana isso que você está falando, né? A gente tem procurado estruturar as nossas lives aqui, esperamos que a galera tenha curtido, para mostrar realmente todo o processo, né? A gente teve a live com o Márcio Um, né? Que trabalha aí com vocês também e que faz o desenho 2D, né? Nós estamos tendo aqui com você hoje para mostrar o trabalho, né? De traduzir isso, né? Num desenho 3D, e nós já fizemos também com o Tomer, né? Para falar um pouco de como é todo o processo de produção depois, né? Porque é o que você falou, né? A peça não chega lá pronta porque alguém fez um passe de mágica, né? Tem toda uma cadeia que precisa acontecer e estar sincronizada para que o negócio fique legal no final, né? Exatamente. É um trabalho, assim como game ou como qualquer outro tipo de trabalho, de obra artística, né? Principalmente que a gente envolva empresas e tal, é tudo um grupo que faz, né? Nada é sozinho, ou determinado escultor, determinado desenhista, concept art, qualquer coisa fez sozinho, né? É uma coisa em conjunto, até se houve algum erro em alguma peça da Iron, Sideshow, tanto faz. É um erro em conjunto, sabe? Não é uma coisa feita por uma pessoa só e falou, né? É uma coisa que acontece, um grande trabalho em equipe, né? E tudo precisa acontecer legal para poder chegar o produto na mão de vocês, né? E é muito gratificante quando a gente acerta, é legal, e quando a gente erra, a gente olhar pros erros, né? Porque é difícil, assim, falar que assim, eu nunca mais vou errar, é muito relativo isso, né? Às vezes eu posso ter tomado alguma decisão errada, que eu consegui vender uma ideia, sei lá, pro Renan, que determinada peça vai vender, ele também acredita nessa ideia, e aí de repente, às vezes foi uma escolha equivocada, ou até alguém tomou como conhecimento, tipo, que ia rolar tal, e chega no público, não vira, né? Então, a gente sempre também tá aprendendo com os erros e tal, a gente sempre conversa, isso é muito gratificante, a evolução é sempre constante, né? Aproveitando, Rafa, se me permite... Léo, já pode fazer as do chat, já que a carreira agora, já encerramos o bloco carreira. Não, legal, aproveitando que a gente bateu 76 pessoas aí na live, muito legal, alguns comentários aqui, né? O Marcelo Moraes falou: eu estou modelando um Hellboy há uns 15 dias, já vou usar de referência. Falou que você já está ajudando ele aqui já. O Felipe Leite falou: Igor, mestre, está te elogiando aqui. E não. O Joseph 3D perguntou: você falou de time aí agora, né? Quantas pessoas você tem na sua equipe de modelagem hoje? Equipe de modelagem, de modelagem 8. Comigo 9, vai. Mas é que hoje eu não estou modelando tanto como... Assim, todo projeto passa pela minha mão, né? Mas eu não começo do zero, que nem eu estou começando a ser robô, né? Geralmente
eu vou pegando um pouco e tal. Então, somos em oito, né? Mais um de concept, né? Tirando o Márcio, né? Que o Márcio é mais focado na Minicô, né? Então, aí a gente tem o Daniel Sena, que faz os concepts aqui pra gente também, né? E aí, são um total de nove, né? Com a parte de concept, né? Bacana. Vai lá, Rafa. Bom, agora entramos na Uma pergunta técnica, né? legal aí do Ruas. Fala, Leandro, fala. Tem uma pergunta bacana do Ruas aí, que o Igor estava falando a respeito de equipe, né? E aí o Ruas pergunta se, da mesma forma que ele é o cara de modelagem, se ele tem algum parceiro específico no setor de pintura, né? No setor de pintura, sim, que é o Guerra e o Cláudio, né? Os dois são os que pintam, né, aqui para a gente. O Cláudio, ele esculpe também. Ele é um dos oito de escultura. Mas o Cláudio, ele pinta mais rosto, tá? O Guerra pinta. Tá, todos pintam o rosto também, tudo, mas o Cláudio, ele é bem focado, né, nessa parte. Mas são dois parceiros aí. Parceiros não, né? Que pessoas que estão fixas, full time aqui, trabalhando direto com a gente, né? Legal. Bom, agora entrando na parte técnica, só antes lembrando, né, Live do Geek para concorrer ao Crash, a trilogia do Play 4. E logo mais a gente vai falar de games. Mas agora a gente vai falar da parte técnica. Uma das perguntas que a gente recebeu veio do Ruas, que está aprendendo a mexer em ZBrush, mas ele já trabalhou bastante com a parte de escultura antes de se aventurar dentro do ZBrush. E ele vem falar da simetria, né? Você falou que uma das vantagens do ZBrush é você ter a simetria versus você modelar na raça, né? Então, tudo que você faz de um lado aí, dá para perceber meio que ele já repete para o outro lado, né? Então, de certo modo, a pessoa que foi criada como um zebrucheiro, vamos dizer assim, ela, na hora que for migrar para uma escultura, ela vai ter dificuldade de trabalhar a simetria. E o contrário, quem aprendeu escultura antes, ele vai, na hora que entrar no ZBrush, ganhar mais facilidade, porque ele vai ter uma noção melhor da simetria e vai facilitar o aprendizado. E aí vem a pergunta final: qual a importância de se aprender a modelagem física? É claro que sempre quem vai da modelagem tradicional pro digital tem uma facilidade muito maior do que o contrário, né? É claro que depois dos anos de experiência, aí você modela em qualquer coisa, né? Mas no começo é mais sofrido quem vai do digital pro tradicional, né? Então, principalmente essa parte de simetria. Tem algumas ferramentas no 3D que te ajuda. E aí, se eu tiver, vamos supor, eu quero aprender, eu tô com uma puta dificuldade, eu consigo pegar aqui uma foto aqui, deixa eu ver se eu pegar aqui. Vou pegar essa foto aqui. Eu vou salvar aqui. Ah, tem foto aqui já, peraí. Enquanto você procura aí, Igor, aproveitando, o Davi Jefferson perguntou se você dá mentoria ou alguma coisa do tipo. Eu dou mentoria sim, mas é mais um número mais avançado, né? Não é uma coisa. Não é para iniciante, né? Então é o pessoal que já está intermediário para avançado. E aí eu faço esse trabalho com eles, né? Então, deixa eu só fazer aqui uma passagem. Para a E galera aí que eu quer curso trabalhar com isso, LFS na organização de escola. pasta é fundamental, hein? Já deu para ver que você é bem organizadinho em pasta. Não, eu sou mó desorganizado, velho. Esse negócio aqui tá tudo desorganizado. Porque eu vou pegando algumas referências da internet, né, e vou vendo. Ó, que nem. Eu consigo, tá vendo, colocar uma imagem de referência aqui e colocar por cima e modelar, entendeu? Certo.
Já no dia no tradicional eu não consigo, né? Então tem essas dificuldades aí que ocorrem e tal. Mas voltando só ao assunto da aula, se você entrar aqui ICS Escola, essa aqui. Depois eu posso até passar aqui, vai em cursos. Ah, tá até aqui o meu, ó. Ah, legal. Eu vou colocar aqui no chat. Eu vou colocar aqui no chat. Aí você consegue dar uma visualizada nisso daí. Então, Legal. aí voltando só para a pergunta, né, do tradicional e do digital, esses tipos de macetes assim que você tem, né, facilita muito essa transição, né? Tipo, facilita não, dificulta muito a transição, porque às vezes você pode estar muito viciado em alguma determinada ferramenta que no tradicional você não tem. E aí, caso do tradicional, o cara tá raçudo lá, se matando no negócio, quando vem no 3D tem algumas facilidades que nem essa que eu acabei de mostrar, aí o cara tira de letra, né? Então, mas assim, ao longo do tempo, o que vai definir assim, estudo, você ficar bom ou não, é hora de você estar tá fazendo mesmo, né? Porque a teoria das coisas são as mesmas, né? Então, assim como tem escultor tradicional ruim pra caramba, tem cara de 3D mesmo com as ferramentas facilitando também horríveis, né? Então, o que vai depender mesmo é do tipo de estudo que você está fazendo, né? E qual outra pergunta mesmo que era? Não, era isso. Era se a importância de você aprender a modelagem física antes de você aprender a Ah, modelagem importante. virtual. Então, é importante para você ter a base, principalmente ter a experiência, principalmente se você quer fazer trabalhar com impressão, tal, isso aqui é importante, né, para você, às vezes, consertar peça, tem peça que nem a impressão ela não imprime tudo, aí às vezes você tem que refazer, tem que esculpir o negócio. É importante você ter essa base também na mão, né? Pelo Aí a menos. dúvida, você chega a esculpir fisicamente também as suas estátuas? Algumas, não tudo, mas algumas eu tenho que arrumar alguma parte no protótipo, né? Tipo, vem a impressão, aí às vezes a emenda tá meio errada, aí você vai com epóxi e dá uma consertada, ou às vezes sei lá, determinada, sei lá, a mão quebrou, puta, aí você não vai imprimir de novo, dá para você reconstruir e tal. Isso tudo depende, né? Às vezes é bem pouco, mas às vezes acaba fazendo. Você tem a opção de reimprimir essas peças, né? Mas também, se você souber arrumar na mão, não vai alterar em nada, né? E Fica aí, qualidade. o Arthur Belloni falou que é aluno dessa turma sua no ICS e que o curso é demais. Ah, legal. Aí, ó, já fica Aí, mais os moleques propaganda estão aí. bem, velho. Os caras estão todos te assistindo aí, Igor. Ó a Da responsa aí, hein? hora. Tem que fazer, né? Agora, seguindo, né? Como que você conseguiu desenvolver o lado artístico que vai além da modelagem, né? Acho que você já contou um pouco dos seus cursos serem amplos, mas como você fez para você ganhar visão de luz, de sombra, de cores, de movimento? Então, foi apanhando bastante. É muita. Tudo isso aí que eu estou fazendo agora, que eu estou fazendo rápido, né? É uma coisa que parece hoje ser fácil, mas é horas de bunda na cadeira, né? Vai fazendo tal, e tem muita coisa de parte de luz, né? De iluminação tal. É uma coisa que aí tem muita teoria, né? Por trás disso, né? Teoria de rebatimento de luz. E aí, praticamente tudo que um fotógrafo assim ele estuda, a gente no 3D também acaba estudando, né? Então, qual luz que vai funcionar melhor, tal. Geralmente, para personagem, a gente usa um conceito que chama three-point light, né? Que você usa uma luz principal, uma luz só para dar um ambiente, uma outra luz para recortar, né? Então, aí você vai fazendo, vai estudando com foto, usar sempre referência, né? Então, isso é uma coisa que nem eu estou modelando esse Hellboy, mas parece que eu estou usando sem usar referência, né? Mas eu estou com outro monitor aqui com uma foto de um Hellboy só para eu me localizar, né?
Então, assim, essa parte de uso de referência tal, é, isso, também. isso, inclusive, tem uma outra pergunta nossa técnica que é sobre isso. Quando você vai começar a modelagem, você faz algum sketch antes na mão? Você vai direto no 3D, você procura a fonte e deixa do lado, né? Como é que você faz para iniciar e a tua mente funcionar no bloco 3D de, não, é isso aqui que eu tenho que fazer e tal? Então, eu pego uma... Antigamente eu pegava mais referência, né? Do que... Hoje eu tento pegar... Que nem eu tento fazer uma pesquisa e tento pegar, né, comigo mesmo, né? Olhar e falar assim, puta, essa referência eu vou usar? Vou, então eu separo. Ah, essa referência aqui talvez eu uso. Então, às vezes, eu até salvo numa outra pasta, mas eu deixo ela meio de canto, sabe? Então, eu vou pegando mais referências-chave do que eu quero para eu fazer determinadas coisas, né? E, às vezes, eu pego um tipo de estilo, e falo, puta, esse estilo combina mais legal com esse e tal, eu vou fazendo uma... Mas sempre tem pesquisa de referência e tal. Antigamente eu pegava mais referência de anatomia, de algumas coisas, parte do músculo. Depois, algumas coisas ficam um pouco mais automáticas, né? De você fazer que nem braço para cima, perna para cima dobrada, né? Que é a pose default de estátua. Né? Então, às vezes você acaba pegando a mesma referência sempre, né? Então, eu preciso buscar, mas eu sempre deixo na pasta lá guardada, né? E aí, falando em referência, qual é a referência sua hoje em arte? Que você fala, não, deixa eu me inspirar nesse cara aqui. Quem que é o que você segue e você continua falando, isso aqui eu preciso correr atrás e aprender ainda mais? Cara, eu sigo muito o artista 2D, muito. Justamente para pegar essas ideias de luz e sombra e composição, né? Porque parte de escultura, geralmente você tem umas composições mais travadas, né? Ou às vezes o cara detalha muito o modelo, só que ele não exagera muito na pose e tal. E os caras 2D, por ser mais rápido de você chegar num resultado mais complexo, né? Então, existe umas complexidades em luz, rebatimento, composição da imagem e tal. Eu acabo vendo muito, né? Tem vários artistas que eu sigo, né? E gosto bastante. Citando artista brasileiro, né? Tem o Mike Azevedo, que é um cara que faz trabalho para Riot aí e tal. O cara é bom, também tem curso lá na ICS dele. Vale muito a pena, assim, e tem vários, assim, que eu sigo, mas é tudo mais focado em 2D, principalmente para pegar ideia de shape, até para vender alguma coisa de experiência, né, de luz, sombra, tal. Eu gosto muito de artista 2D, né? Na época, né, quando eu estava estudando mais a parte do 3D, aí eu estudava mais as figurinhas carimbadas que todo mundo já sabe, né? Mas o Martin Carnari, eu estudei bastante, o Mark Newman, né? Foi muito, muito importante. O Steve Wang, que é o japonês lá que faz uns life size foda, que trabalhou com o Stan Winston, o próprio Stan Winston, né? Porque isso aí é a base, né? Acho que da arte, principalmente arte geek, né? Muito, muito importante. O Rick Baker, né? Que é o que fez as maquiagens do Thriller do Michael Jackson, e entre outros também trabalhou com o Stan Winston e tal. Então, assim, isso daí foi muito a minha base de estudo no 3D, né? Mas hoje em dia, como essa base desses nomes que eu falei agora tá muito enraizado já em mim, eu já conheço bastante o trabalho dos caras, porque eu vi muito isso, né? Então, eu tento buscar hoje artistas 2D por conta disso. E aí, agora pegando uma parte mais pessoal, né? A sua modelagem a gente sentiu nas imagens que eu vi que ela está mais para o lado orgânico, né? Mas também existe uma modelagem muito grande no universo de hard surface, né? Para quem não sabe, é parte de maquinário, é parte de objetos, né? Explica um pouco para a galera qual que é a diferença de você modelar orgânico e modelar hard surface para as pessoas entenderem o que que é o lado bom e ruim de cada um deles. Então, o hard surface é mais técnico na parte de ferramental, né? Quanto mais ferramenta você sabe cortar, tal, tudo, acaba tornando o processo um pouco mais fácil para fazer, né? Mas
são estudos totalmente diferentes um do outro, né? Enquanto o orgânico você está estudando anatomia pura tal, o hard surface, às vezes, você precisa ter uma anatomia que às vezes você vai fazer um ciborgue e tal, mas você precisa aprender muito mais parte de engenharia, mecanismo, todas essas coisas que às vezes às vezes não, é um outro tipo de estudo completamente diferente. Claro que assim, que nem essas partes de Avengers, essa coisa mais fantasia, não precisa fazer uma coisa meio funcional. Claro que a galera hoje em dia, principalmente no cinema, está tentando fazer com que aquele tipo de personagem se torne mais funcional visualmente. Sabe? Você fala assim, puta, esse personagem é possível fazer com que tipo, ele ande ou alguma coisa, né? Hoje tem um brasileiro muito, muito influente, né? Que inclusive tá fez os concepts da Alita e tá trabalhando aí pro o cara que fez o Avatar, como é que é o nome? James Cameron, ele tá trabalhando com ele e já trabalhou com o Michael Bay, já trabalhou bastante. Fausto De Martini, procura aí depois. O Fausto De Martini já trabalhou para a Blizzard, ele foi responsável por fazer o Marine, sabe? Não sei se vocês sabem Starcraft. A parte da Starcraft, sabe aquele cinematic que monta o Marine? Uh-huh. Sim. Ele foi o responsável por dirigir aquela construção do Marine, né? Ele que modelou o Marine, né? Então foi um brasileiro que fez pegou essa bucha aí para fazer, sabe? E foi uma coisa muito muito gratificante, é muito legal ter um brasileiro bem de ponta, né? Então ele está liderando bastante isso e hoje ele está sendo uma influência muito grande nessa parte de inorgânico, né? Outro cara muito legal assim para fazer inorgânico, que é um amigo dele lá, que chama Bulgarov, Vitaly Bulgarov, é um russo, e o cara também faz uns inorgânicos muito, muito bons, assim, né? O cara trabalhou também para a Alita, Robocop, o Fausto também trabalhou para o Robocop. E, assim, o Robocop é de brasileiro, né? Filme de brasileiros. O Robocop é de brasileiro, mas assim, que nem tem um russo que fez o design também, né? Assim como o brasileiro também. Então, esses caras são bem assim, a minha fonte de inspiração hoje para ver algumas partes de inorgânico, porque assim, embora no meu portfólio não tenha muito inorgânico, né, eu fiz muito inorgânico, principalmente para a publicidade. Né? Claro que não, que nem o Fausto, que eu acabei de citar, mas eu trabalhei bastante fazendo essas coisas, né? Às vezes até produtinho e tal. E tem aquele... Sabe aquele Capitão América que o Daniel Bell fez? Que é um dos primeiros que ele fez para Sideshow, que ele tá meio numa pose com bem, o escudo na frente. Aqui. Bem hétero. Sim. Ele tudo tá segurando um robô? Sim. Tá bom? Aquele robô foi eu que fiz, aquele robô inteiro. E aí na Black Widow também, na mesma série, que tem o tipo, não é o Ultron, né? O Ultron, vai, é um soldado do Ultron. Né? Que tá deitado, é escultura minha. Você tem essa aí, Léo? Você não tem, né? Tenho aqui também. Você sabe que, ó, você tá gabaritando aqui em casa, viu, Igor? Então, assim, é uma peça que, assim, eu não modelo muito inorgânico, mas eu fiz um inorgânico pra aquela peça, né? Então, assim, eu modelo orgânico, mas eu transito um pouquinho pro inorgânico, né? Agora, que nesses nomes que eu falei do Fausto, praticamente os caras é o contrário, né? Os caras são focados mais em orgânico e transitam no orgânico, né? Então, é super importante, assim, é um outro tipo de job, né, que você pode pegar. Tem job para game que é focado só em especialista de modelagem de arma, né, ou de hard surface, né, de tanque, essas coisas. Mas aí é um mercado um pouquinho mais fechado, né? Tipo assim, um cara que modela hard surface, aí provavelmente não vai entrar na Santa Mônica para fazer o World of War, né? O cara vai entrar para fazer um Call of Duty, alguma coisa assim, né, do tipo, né? Então,
É tudo depende. Se o cara for bom, o cara vai arrumar trampo. O Igor, e uma curiosidade sobre o God of War. Quantas pessoas tinham na equipe fazendo, esculpindo lá todos os personagens do jogo? 8 também. Sete. Só isso? Caraca. Mas já a gente vai entrar no God of War aí, já próximo bloco aí, vou dar uma segurada pra gente não dar muito tempo. A gente fala depois. E aí, pra finalizar a parte técnica, aí, Léo, já vai coletando as perguntas da galera pra parte técnica, que essa aqui é a última. E muitas pessoas me perguntaram isso pra entender com você, porque é muito pessoal e também, obviamente, é o teu segredo, né? Como que você otimizou o seu trabalho? Como que você faz para gastar pouco tempo durante a modelagem e conseguir fazer uma peça super rápido? Tem exemplos na internet fácil de encontrar, de você com o Grassetti, vocês dois aí, meio, não sei, entre aspas, duelando, mas fazendo em 15 minutos, em uma hora, em meia hora, tipo, modelagens, né? Isso daí eu tenho que dar muito graças à minha experiência de publicidade, né? E foi uma grande escola para mim, né, nessa parte de otimização, de tentar chegar em algum nível para rápido, né? Porque a publicidade ela exige muito de você, né? Para você fazer alguma coisa. Deixa eu pintar esse rampa de vermelho. Então, assim, ela exige bastante, né, do profissional. E, assim, o cara quer, às vezes, uma qualidade Pixar de um dia para a noite, sabe? Então, isso me fez pensar muito de como eu posso chegar numa qualidade legal na velocidade Brasil, né? Na velocidade que eu precisava para determinados trabalhos, né? E aí foi muita tentativa e erro mesmo, né? De pegar, fazer um modelo e tentar, eu também peguei muito no lance de tentar aprender alguma técnica, né? Até no meu curso, na aula passada, eu mostrei algumas coisas. Depois, se vocês pegarem e verem de novo essa live, percebe o jeito que eu construo o rosto, é de uma maneira meio matemática, né? Que é uma maneira que me ajuda a não errar a estrutura do modelo, sabe? Então, eu corto ali, corto aqui, tipo, faço os cortes precisos que eu preciso, né? Isso daí já tá tão enraizado em mim, e depois fica muito mais fácil de eu acabar trabalhando no modelo, né? É que, né, aqui eu tô falando com vocês, então eu tô bem mais relaxado aqui, né, para fazer modelo, então... Caramba, se isso é o seu nível relaxado, toma... Mas, assim, não, porque eu tô parando, tô conversando e tal, mas, assim, se for para pegar para fazer mesmo, é muito rápido. Para fazer hoje. Mas, assim, isso é tudo assim que vocês estão vendo, é horas e horas que eu fiz, né? Então, eu já estou fazendo isso aqui já há quase 13 anos já, né? Então, eu fiz bastante rosto, né? Então, acaba ficando meio que automático depois, né? É porque não tem muito segredo, né? Os primeiros anos de estudo que você vai fazer, você vai ter uma dificuldade, né? Porque você não sabe alguns volumes. E nem, por exemplo, são coisas bestas, né? Existe uma esfera de um olho aqui, né? Tem muita gente que modela olho. Opa! Tem muita gente que modela olho, tipo, bota o olho desse tamanho assim, né? A esfera do olho. E aí desenha o olho, tipo, aqui. Aí fica um olho, tipo, parecendo que tem um plano, sabe? E aí você fala, nossa, por que que meu olho não tem uma vida? Por que que meu olho não tem aquele volumezinho que determinada pessoa tem? É porque às vezes você não colocou o olho do tamanho que é, sabe? A esfera, que é, tipo, não colocou uma esfera pequena, por exemplo. E aí também você não envolveu a pálpebra de acordo com o olho. Às vezes o cara coloca o olho pequeno, só que aí o cara modela. Opa, só que o cara modela, tipo, o olho desse jeito aqui, ó. Saca? Tipo, chapado. Então, e aí não envolve, tipo, tudo é uma pele que envolve o olho, tá? Então, assim, são essas coisinhas que você vai pegando ao longo do tempo, que você vai fazendo, de tanto você fazer, e meio que você não erra, não erra mais, né? Tipo, você vai e você tem que, e você sabe que na tua cabeça, mesmo que às vezes você não olha a referência, tipo, aquilo lá tem que ter, entendeu?
tem um lance que aqui no Hellboy não vai dar para mostrar, mas tem uma parte da boca. Deixa eu pegar um modelo aqui do ZBrush mesmo. Só pra... Ah, é pegar um modelo tosco aqui do ZBrush mesmo. Tipo, se você olhar a boca de cima, né, o lábio superior, ele aparece, ele é na frente do lábio inferior, né? E aí tem gente que modela, tipo, tem gente que modela aqui, assim, ó, tipo, joga isso aqui para reto e aí acaba ficando estranho. E o pessoal não sabe por quê. A não ser que você faça um Hellboy que nem o que eu tô fazendo, que é proposital, ele jogando para fora, Claro. tudo tem. Você tem que saber o que você tá fazendo, né? Tipo, marcando determinada coisa para. E tem muita gente que faz as coisas e não sabe o porquê que está marcando determinado volume e tal. Então, mas tudo isso aí você pega conforme a tua jornada de estudo, a tua linha, né? Muito bom. Léo, como estamos aí? Não, tem uma pergunta aqui bem específica que o Quizy fez para você. Ele pergunta, em relação a detalhamento, como poros, por exemplo, você aconselha utilizar packs de brush que outros artistas já fizeram ou utilizar os que vêm padrão do próprio programa e se adaptar a eles? Cara, eu já fiz de tudo já. Eu já usei pack de outros artistas, né? É que o problema de você usar de outros artistas é que você não sabe o que é a lógica do cara, né? Porque às vezes o cara usa um pack que ele tem um sistema de trabalho que funciona para ele, né? E que você não pegou ainda, né? Então é importante assim, se você vai pegar o pack do artista, tipo, saiba como o artista trabalha, né? Isso é super importante, né? Você aprender, né? Mas eu hoje praticamente eu uso default, os alfas defaults aqui que existe e também alguns alfas defaults aqui. Aí eu faço um blend, uma máscara. Tem uns alfas aqui dos ZBrush de pele e para mim funciona bem, principalmente para estátua, né? Se fosse para alguma coisa mais realista, aí pegaria mais algum outro alfa específico, mas para esse tipo de coisa já só o ZBrush mesmo já resolve. Uma outra curiosidade que apareceu aqui enquanto isso é qual que é a configuração do seu computador para dar conta de mexer num ZBrush nessa velocidade? Você não precisa de um computador da NASA, não, velho. Pode ter um PC aí com 16 GB de RAM. Uma placa de vídeo ok, não precisa, sei lá, pode ser uma quadro da vida, uma qualquer GTX aí, né? Porque ele não vai pegar, principalmente para montar o ZBrush, ele não vai usar muito a placa de vídeo, né? Ele vai usar mais memória. E o Windows, o Windows não, o processador é um i7, assim já resolve. Sei lá, um PCzinho aí de 4 ponto, 5 ponto já vai bem, sabe? Mas é claro que assim, isso para mexer no ZBrush, né? Até com 3D, tá? Você vai colocar um negócio a mais, tá? Vai uma configuração de Para um PC. renderizar uma animação. Aí, puta, depende da velocidade que você quer, né? Para render, aí o céu é o limite. Aí você vai precisar da NASA. Mas um computador bom, assim, para você fazer um trampo bom, acho que uns 10 pau, assim, você consegue montar. Aí é legal pegar um de 64 GB de RAM, aí pega uma plaquinha GTX mais, tipo, mais legal tal. Eu não sou muito o cara do tech, né, de PC e tal, mas mais ou menos essas configurações já ajudam bastante para você poder fazer um bom trabalho, né? Mas claro, se você for trabalhar na produtora e você for especialista de render, por exemplo, aí você vai gastar uma fortuna, né? Mas Tem para modelar, para iniciar, vai tranquilo, né? uma pergunta aqui do Fernando, que eu vou adaptar ela, né? Pergunta se para modelar diferentes personagens, né? Ele traz aqui o exemplo do anime mangá, é diferente de modelar outro tipo de personagem, como os da Iron, por exemplo. Eu até pergunto, né, se modelar Mini Co é diferente de modelar os 1 para 10, uns para 1 para 4 da Iron,
fazendo o gancho da pergunta aqui de anime e mangá que o Fernando fez. Que nem o trabalho do Stan Lee, acho que até o Tomer chegou a comentar, né? É, deu um puta trampo pra fazer aquele Stan Lee lá. É, porque o Stan Lee da Minicom era um Stan Lee que, tipo, é, uma que a gente não queria que ficasse uma cara de Stan, de Minicom e só, né? Porque ele era simplesmente um velho com uma roupa, né? Não tinha muita outra coisa para você caracterizar ele e tal. Então, a gente teve que focar muito no rosto. É, falando do Stan Lee mesmo, foi um projeto que passou por se não me engano, três escultores, né? Inclusive eu também. Eu acabei dando um tapa. E aí, depois disso, eu passei para o Márcio desenhou em cima e o outro escultor foi e trabalhou em cima. Então, foi um projeto bem, bem desafiador, assim, para o estúdio, né? Mas isso foi bom porque foi um sucesso, né? A peça está sendo um sucesso. É, mas o assim, para os escultores, o Minicom, modelar Minicom é meio que... É, tem uns que não gostam, porque acham, pô, é cartoon, não sei o quê, prefiro fazer filme e tal. Mas é uma coisa que eu sempre falo para eles, né? É, o Minicom é tão importante como qualquer outra peça aqui no estúdio, né? Porque uma peça que nem a do Stan Lee foi, putz, uma peça, um sucesso, todo mundo falou bem, né? E a empresa, ela cresceu muito por conta também desse projeto, né? Então, mas assim, falando em questão de dificuldade, depende do projeto, tem dificuldade e tem outros que não tem dificuldade. O da Minicô tem alguns projetos que são mais fáceis, por ser um pouco mais estilizado, então você não tem o comparativo, né, da realidade. Você vai fazer um personagem, sei lá, o Aquaman, né? O Aquaman, aí você faz o Aquaman versão Minicô do filme e o Aquaman do filme. A única coisa que tem da Minicô é o estilo de roupa. Mas as proporções dos personagens, você não tem comparativo de falar, puta, esse daqui, o Malboa, ele é mais forte. Não, o da Minicô não é. O da Minicô é magrinho e tal. Então, isso daí acaba facilitando um pouco. Mas agora, para deixar bonito, o escultor ele precisa ter uma qualidade muito boa para executar os dois tipos de escultura mesmo. Não afeta muito. Leandro, como é que estamos aí de perguntas? Pode ir, Rafa, vai aí. Pode ir, então agora a gente vai entrar em estátuas e games. Então agora a gente vai falar sobre a nossa parte geek, o nosso amor aqui no meio. Então, logo de cara, você trabalhou em várias empresas, né? Você trabalhou na Iron, trabalhou na Prime, trabalhou para, né? Porque é frila, né? Não é necessariamente CLT. Talvez agora que você está na Iron fisicamente, né? Aí agora você é um... Eu não sei se é CLT ou não, tá? Mas na prática agora você é de uma indústria. Mas você chegou a atuar para Side, para Prime, para Iron. Uma é americana, outra é japonesa, outra é brasileira. Qual que é as diferenças que você via na forma das três fazerem a produção das estátuas? Então, a Prime, ela prefere... A Prime e a XM, é pelo que eu sei. A XM eu não trabalhei, né? É, aprova muito o T-Pose primeiro, depois posa, né? Na Sideshow, ela já é mais parte de... Que nem escultura tradicional, né? Você modela o personagem na pose e aí a pose vai sendo uma alterada, né? E aqui na Iron também, né? A gente modela a pose do personagem e aí trabalha tudo em cima da pose, né? Os personagens. Então a gente vê linha de ação, todas essas coisas, né? Basicamente essa parte acaba não mudando muito, mas o processo de trabalho é mais o artista mesmo, né? O processo de artístico, né? A diferença é que na Sideshow eu tava sendo orientado pelo diretor de arte e tal. Aqui na Iron eu que dou a direção para os meninos, né? Tipo, aonde tem que ir. Puta, vamos mudar porque não tá ficando legal. É, tento manter. Então, assim, a experiência é um pouco diferente, né? Claro que porque antes eu trabalhava na Iron, depois eu fui para Santa Mônica, né? Saí da Iron, fui para Los Angeles e agora eu voltei para cá, né?
Mas aí, então, são poses diferentes, né? Antes eu era escultor, agora eu tô na parte na direção de arte, na parte artística, né? Hoje, na Iron, eu cuido desde a concepção, né? Do concept, né? Não sou eu que faço, mas eu que dirijo. É, desde o concept até a foto que vocês veem para pre-order, né? Então, eu tô envolvido nesse departamento, né? É, assim como o Tomer tá envolvido em outra área, né, que é a parte lá de marketing e tudo e tal. Claro que a gente sempre acaba conversando, porque algumas coisas afeta um ou outro, né, tipo, estratégia de marketing afeta o tipo de peça que vai soltar tudo, mas muita coisa eu não sei o que acontece da área dele, por exemplo, e ele também não sabe muita coisa que acontece da minha área, né. Então a gente meio que trabalha junto, mas cada um fica no teu departamento, né? Então, é esse tipo de experiência que eu tenho na Iron. Na Sideshow, era uma experiência de escultor mesmo, escultor para direção, diretor de arte. Então, tinha muitas coisas que eu falava, puta, eu quero fazer um Hellboy desse jeito, vamos fazer e tal. Aí os caras, não, vamos fazer mais igual do filme, sabe? Então, aí eu ia, tipo, de acordo com a direção que ia sendo tomada, né? Claro que eu tinha o meu dedo, né? Mas também existia outros... eu ia falar palpiteiro, não, existia outras direções, né? E aqui na Iron também tipo, não é... Eu sempre falo com os meninos, às vezes não é o porquê que eu falo que tem que fazer de um jeito que tem que ser feito desse jeito, né? Às vezes, se eles têm alguma ideia melhor do que a que eu dei, que apresente, mostre e a gente muda. Não tem esse ego, sabe? Então as coisas estão muito, muito fluídas aqui. Eu estou gostando bastante do... Então tem uma interferência mesmo da cultura, né? O brasileiro tem essa questão de ser mais agregador, o americano mais um pouco ditando, né, os pontos, o japonês mais rígido. Exatamente. E aí agora entrando na parte de física da peça, né? A gente sabe que na modelagem que você está fazendo aí do Hellboy, não tem a lei da física, né? Então, não necessariamente o que vai acontecer com o tempo, o movimento das peças, tombar, mexer, não vai acontecer. Como que você faz, depois que você termina o seu desenho, para adaptar aquilo, vamos dizer, para uma peça de uma forma engenheira, onde ela vai conseguir parar de pé? E depois, né, depois que você fez esses ajustes, você vê na prática o que aconteceu, e você retroalimenta a sua próxima estátua pensando, eu não posso fazer esse movimento desse jeito aqui, porque isso aqui vai dar um problema. E aí, para terminar, isso, essas limitações físicas, podem atrapalhar a sua arte no futuro? Então, isso é uma coisa que eu sempre falo, até para os meus alunos também, porque, assim, basicamente, programa para calcular física existe, né? Só que é uma simulação, né? Então, não precisa contar muito com essa simulação. O esquema é mais o olhar mesmo e a experiência. Você vê que uma peça vai funcionar ou não, né? Por exemplo, você vai colocar... Vou pegar um objeto simples aqui, tá? Vai colocar, sei lá, esse modelo aqui. Assim, ele vai estar equilibrado. Você vai colocar ele assim, você fala, puta, onde eu vou prender? Né? Então, ele vai... No olhômetro aqui, né? Você já sabe que a física aqui está exercendo uma coisa que ela vai cair, vai puxar, né? Uhum. Então, isso daí vai muito na parte do olhar mesmo. Claro que depois que a gente imprime, tem muitos ajustes, às vezes, que nem... Vamos supor que eu queira fazer uma peça desse jeito, né? Aí, com certeza, eu vou precisar colocar algum apoio maior aqui na base, né? Para fixar. E aí essa base aqui, imaginando que vai ter um pino grande, ela não vai precisar ser... ela não tem que ser pequena, assim, ela precisa ser uma coisa grande, né? Assim, para caber um pino aqui. Então isso daí acaba interferindo até na parte do design, já pensando. Aí o que acontece? Aí às vezes vai para a fábrica já faz o teste no físico e fala assim, cara, não vai funcionar ela nessa inclinação. Vamos deixar ela um pouquinho mais assim, porque aí assim vai ficar garantido que a peça não vai cair. E beleza. Então rola uma troca muito de testes, né?
que a gente faz para ver se a peça vai cair ou não, né? Mas é, hoje, principalmente, assim, eu já fiz muita merda já, falando português bem claro, de peças que deram errado, né? Ou peças que a gente, às vezes, tentou usar muito e acabou caindo. Ou até peças que a gente viu que aconteceu, né? Que deu problema do cliente. Peças de outros fabricantes, né? Por exemplo, né? É, que aí você fala, puta, essa peça aqui, por que que ela... Aí a gente tenta entender o porquê que deu de errado e aí tenta falar, oh, vamos reforçar mais o pino, porque a nossa peça está parecida com tal peça de outro fabricante, então se reforçar o pino vai segurar mais, sabe? Então a gente vai aprendendo conforme conforme for o andamento, né? Qual que era a outra pergunta? Opa, só para pegar aqui. E se isso pode ser um limitador da sua arte? Porque aí você vai falar, ah, eu não posso fazer esse movimento aqui, porque esse movimento não vai rolar. Você limita a sua arte ou você fala, não, foda-se, os caras vão dar um jeito lá, eu vou tentar ajustar aqui. Não, então, por isso que até eu falo tanto para os alunos como para os meninos aqui de escultura, né? Que é importante saber todo o processo, né? Que na sideshow eu fazia tudo, né? Ah, e outra coisa também, só voltando àquela outra pergunta, qual a diferença da sideshow? A sideshow eu fazia a engenharia também. Então, eu fazia o pino, eu fazia tudo, né, nas minhas peças. Toda a Batgirl lá que eu fiz, puta, foi mais difícil. Até aquele Spider-Man que eu fiz da Sideshow, sabe, que tá com o Octopus rodando, tipo, uma luminária e tal. Aquela peça lá foi uma das peças mais difíceis que eu fiz de engenharia, né? De pino, tem um tentáculo, tem um pino no meio que tem que é moldado para dar certo. Puta, é uma coisa... só para você ter uma ideia, eu demorei 2 semanas para fazer engenharia daquele Spider-Man. E aí eu esqueci o que eu estava falando. Mas é, eu falado, se isso limitava a sua arte, você falava para os seus alunos. Tá. Então, aí eu falo para os meninos que assim, é importante eles saberem um negócio, porque aí o que acontece? Sabendo das limitações que tem, você pode adaptar a sua arte. Já, tipo, às vezes, tipo, que eu mostrei do pino. Ah, vou ter que colocar uma massinha aqui, né? Ah, vou ter que colocar uma massinha aqui. Putz, posso colocar uma pedra voando ou ele pisou numa água e dando splash para esconder o negócio? Ou, às vezes, o braço está apertado, ele vai, sei lá, segurar um martelo, só que aí, para apoiar o martelo, eu faço uma outra peça para segurar o martelo, que é grande... Sabe, então, algumas coisas é até bom porque você acaba fazendo um redesign da tua peça para uma adaptação, né? Uma adaptação para determinados tipos de problema que você vai tendo com aquela peça. Né? Agora, mantendo essa parte de engenharia, vamos falar do teu projeto mais complexo da vida, provavelmente, que já é um marco na produção das estátuas, que é o Diorama dos Sentinelas, né? Então... O Diorama dos Sentinelas, para quem não chegou a ver, são 3 sentinelas gigantes, deve dar mais ou menos isso aqui de altura cada um deles, e aí é 1 para 10, e aí tem vários X-Men, eu nem perdi a quanto, tá? Sei lá, tem 30, 25, tem uma porrada de X-Men enfrentando os 3 sentinelas, e vários deles estão no ar, estão presos no meio da peça, cada um tem uma forma geométrica muito diferente. Aí como foi para você equilibrar tanta peça numa mesma peça única, e aí também tem a dificuldade de como fazer a adaptação de uma peça que está presa numa estátua, mas depois você tem que vender ela separadamente, solta da estátua também, para vender só a pecinha nela, 1 para 10. Conta um pouco dessa experiência da construção do diorama. Aquilo aí é um trabalho de equipe gigantesco, né? Tipo, eu tive uma grande participação, né, na sentinela, porque eu modelei a sentinela, modelei alguns personagens, né, e coordenei ela, né? Mas vários personagens ali da sentinela também foram modelados pela nossa equipe aqui. O problema é manter a mesma linguagem como tem muito volume de personagem, então pegar escultores de diferentes estilos e manter a mesma qualidade, né, da peça. Isso é o mais difícil, porque às vezes assim, não, puta, essa textura que você tá colocando tá maior do que a outra. Puta, essa costura, mantém a mesma costura, sabe? Puta, esse estilo, o estilo do rosto tá legal, mexe.
Aí também tem um rodízio também de escultor. Tipo, às vezes o escultor não tá rolando muito o rosto, não tá acertando um determinado estilo, muda. Então isso daí foi o que deu mais trabalho, né? E também acertar a composição das três sentinelas. Puta, isso foi assim, vários estudos, vários esquetes, né, fazendo. E aí, às vezes, a gente fazia algum personagem, sei lá, ah, tipo, o Colossus era para estar na primeira sentinela, né? Mas aí depois a gente viu que não encaixava legal, tal, seria melhor deixar separado. Então, são várias tentativas. O Colossus estava pronto há muito tempo, né? Então, isso daí foi uma coisa mais complexa assim para fazer. Então, eu acho que eu cheguei a mostrar. Então, é que não vai dar para ver, estão todos os X-Men separados dessa peça do diorama do Sentinela. Dá para ver aí? Dá para ver, não? Ah, tá bem ruinzinho lá, porque é pequeno, né? Mas manda no grupo lá, manda no grupo não, manda no texto do comentário pra galera acessar essa foto. Então, Animal, eu nem sabia que trocentas tinha essa peças imagem. dessa. Sim. Ah, então, o que foi mais difícil foi compor a sentinela toda, né? E aí os personagens também, assim, a princípio a sentinela 2 era para ter só o Magneto, né? Só que aí a gente teve algumas reuniões que a gente ficou com medo de a sentinela 2 ficar muito fraca em relação às outras, né? Então a gente falou, puta, vamos adicionar mais personagem? Qual personagem que vai e tal? Então são várias conversas que a gente vai tendo, né? E discussões, e aí vamos colocar o Juggernaut, vamos colocar o Gambit. Então, beleza. Aí o Juggernaut e o Gambit foi o que fiz, né, também. E aí vai fazendo a sentinela e monta, e aí tem escultor. E vai terminando a peça. O que eu fiz, assim, o processo basicamente foi: eu acabei blocando as poses da sentinela, de todas as. Eu tinha feito a sentinela, bloqueei a pose da sentinela, fiz as poses esquetes, né? Tipo, pegar o boneco palitinho e colocar ali, e dar para os escultores falar assim: ó, a pose vai ser essa, e o posicionamento dela, a escala vai ser nessa. Faz em cima disso, né? Aí os escultores iam fazendo, trabalhando, e aí à medida que eles iam terminando, eu ia adicionando na sentinela junto com os que eu estava fazendo, né? Então esse foi o trabalho maior, foi pegar todo esse tipo de material, né? E deixar, porque cada personagem tem um peso, né, de arquivo, e vai tornando pesado. Então às vezes eu pegava o modelo, nem colocava na cena, só colocava depois quando a gente ia mandar para impressão, né? Então aí a gente resolveu bem. A minha preocupação maior era ficar funcionar legal na sentinela, né? Ela. E aí depois, em cima disso, tendo a pose definida aqui, ia funcionar na sentinela, né? Os personagens da sentinela, a gente partiu para as bases, né? E aí é um outro desafio, que nem a base da Psylocke e do Arcanjo. Eu tive a ideia fazendo, porque eu tive uma outra ideia, que era fazer uma base separada, tal, tudo. Eu falei, porra, ela tá escorregando, o arcanjo tá voando, seria legal, o arcanjo tá alto. Aí eu tive no 3D a ideia. A gente nem tinha desenhado, nem tinha pensado. Aí eu mostrei pro Renan e falei assim: ó, tô com essa ideia aqui, vamos fazer, dá pra fazer? É possível? Puta, vamos fazer. E aí fez a parte do mini diorama, né? Que os dois se encaixam, né? Do que acham, né? É personagem que você não pretendia pegar, e agora, porque eles têm uma junção, fica mais bonitinho, aí eu sou incentivado a comprá-los. Eu passei a informação aí no chat com o link para quem quiser ter mais informações desse diorama dos X-Men. O bom é que a Iron também, juntamente, vai lançar um programa de parcelamento em 5 anos para você comprar a peça, né? E tem opção consórcio também, né? Onde eles aceitam o seu carro como parte do pagamento do diorama, né? Não O tá Igor. acreditando, mano. Eu falei, olha, o Renan tá ficando bonzinho, mano. Aproveitando o tema de pose e peça, o Daniel Bittencourt, ele perguntou: e a posição do Thor Endgame?
Era esse o mesmo, era mesmo o objetivo ter aquela posição que a peça ficou? Ele fala que gosta muito da peça. Qual torre de game? O 4 ou o 10? Eu acho que, pelo que ele está falando da posição, talvez o 1-10, né? Porque o 1-10 tem aquela posição mais dinâmica, né? Ele com o martelo e com o Stormbreaker. Imagino que ele esteja falando Eu não sei porque eu não estava aqui, né? Na Iron. Embora eu trabalhei depois saí e tal, e sempre fiquei de acordo, conversando com o Renan. Mas essas peças aqui, eu lembro que nem a pose do 1-10, eu acho que era para ser um 4. E a pose do 4 nem estava de acordo. Aí eu fiz uma. Ele tinha voltado de Los Angeles, né? Para cá, só para visita e tal. Aí eu vim aqui. Aí eu tinha visto a pose e eu falei assim: porra, mas essa pose é melhor fazendo um 10 do que fazendo um 4, né? Porque o 4 estava muito dinâmica, né? Sim. Foi a única coisa que eu. Tipo, o modelo já estava feito, né? A pose já estava feita, já tinha mandado para impressão, né? Então é a única coisa que eu. Mas eu não sei do processo dessa peça, como é que foi e tal. Eu não tive a experiência de trampar ou de opinar, né, nessa peça. Beleza. A 1-4 não chegou, né? Como? A 1-4 do Endgame não chegou ainda, chegou. Chegou, não, não chegou fora do Brasil. No Brasil ainda não. Aqui ainda não. Aqui tá meio complicado, né? Mas para quem quiser ter mais detalhe dessas peças 1-4, tem um programa nosso aí no YouTube, aliás, um dos programas mais assistidos nosso, onde a gente fala em detalhe dessa coleção Endgame 1-4, tá bom? Esse lance só das peças estarem demorando no Brasil, eu acho que o Marcelo fez uma live, né, explicando. O Tomer contou pra gente também na live. A gente entende totalmente. A complexidade hoje de conseguir trazer os itens pra cá por conta dos impostos, né, das mudanças de taxação que teve, é o que tá barrando. Nem é uma questão necessariamente do Covid, né, é uma questão do fiscal mesmo. Assim, é uma coisa que eu sei, tanto quanto vocês, assim, mesmo trabalhando aqui, é meio por cima, porque não é da minha ossada, né? Mas, assim, realmente existe uma dificuldade muito grande, né, de tá trazendo para cá, não sei porquê, com certeza o Tommy sabe muito mais, né? Mas e não é culpa da empresa, não tem muito, a Iron, ela tá... Ela precisa vender, né? Exato. E não tem, chegou numa situação que tá mais complicada. Por isso que às vezes não, né? Tanto o Marcelo como o Tomer pede, né, paciência pro posicionador. A gente tá na torcida aqui para conseguir destravar logo esse ponto fiscal e voltar aos lotes. Que é uma coisa que eu também não entendo, né? Mas foi taxado diferente, IPI. Uhum. Putz. Isso aí é uma coisa... A gente já viveu isso da empresa também, de mudar a regra fiscal de uma hora para outra, ninguém comunica, aí você descobre em cima, é normal. Agora a gente vai entrar no bloco de games, né? Tava falando de status, agora falando de game aqui, uhum, especificamente. Você estava falando lá atrás de quantas pessoas tem, né, dentro do Estúdio Santa Mônica, na época você estava fazendo a produção do jogo. A primeira parte que surpreendeu é na área de character design. Você falou que eram 7 pessoas, né, que estavam trabalhando. Mas quantas pessoas são na produção inteira do jogo? Né? E aí 300. Vem a 300? 300 dentro do jogo, dentro do estúdio. E fora, assim, freelancer e tal, deve dar umas 600 ou mais, assim, que trabalhar direta e indiretamente, sabe? E aí vem a dúvida, né? Putz, é muita gente, a história é muito grande. Como que foi pra você, né? Trabalhar num jogo que você deve talvez ter jogado, né? Os do Play 2, né? God of War 1 e 2, sim, talvez até o do Play 3. E como que você estava distante ou perto do que estava acontecendo no projeto como um todo? Porque 300 pessoas é muita gente pra você poder orientar e guiar. Você tinha noção do que estava acontecendo no roteiro e no level design, que é uma parte importantíssima, né? Pensando os personagens, sim, e pensando também no fluxo da história? O que o estúdio... Isso todo estúdio, não é só da Santa Mônica, né? Todo estúdio grande, né, desse tipo de produção... É super importante que todo o pessoal da equipe fique por dentro do que está acontecendo, né?
Então, assim, eu não estou lá com o roteirista vendo o que ele está fazendo todo dia, né? Mas sempre a cada quinzena ou a cada mês, a gente tinha alguma reunião, tipo um pitching que dava de cada departamento que estava rolando, né? Então, às vezes tinha pitching, que é tipo uma reunião rápida, né? É, do que tá acontecendo com o roteiro, do que está acontecendo com o pessoal de modelagem. Então, a cada quinzena, por exemplo, tinha um tipo de reunião com determinado departamento, né? Então, isso fazia com que você não estaria 100% ali sabendo o que está acontecendo no projeto, mas você tem uma visão geral do processo, né? E aí também tinha às vezes o pessoal do game design fazia algumas game jams, assim, para você testar o jogo e tal. E a gente também sempre está testando o jogo, né? Sempre está jogando. Porque o jogo, ele já tá desde o começo, né? Tipo, você consegue jogar num cubo, pular uns cubos, pular algumas coisas. Você consegue já ver como é que golpe, às vezes tá crashado e tal, mas sempre tem que estar jogando. Que nem eu trabalhei naquela cena do dragão, dragãozão branco, eu fui responsável por ela, né? É, pelo dragão, né? E aí eu tive que jogar, sei lá, mais de 1000 vezes. Então eu matava o dragão de olho fechado. Já. Então eu sabia como tava, tipo, o processo do level design, por exemplo, ou do game design. Tipo, hoje eu joguei numa build que tava X. Tipo, o dragão tava apoiado num cubo. Aí na outra semana tem uma nova build. E aí já tem as pedras, sabe? Que aí ele já se apoiou na pedra, falou, porra, tá evoluindo, sabe? E aí você vai pegando e vai vendo a evolução semanalmente ou diariamente. É, claro que quando um projeto tá quase perto do fim, a evolução que você vai vendo é diariamente. A galera vai terminando e vai colocando as coisas finais que eles estão fazendo, e aí você vai vendo bastante o processo da galera, né? Mas você consegue visualizar bastante coisa do projeto. Isso é bem legal. E tinha mais perguntas? Não, dentro dessa ainda, você podia chegar a palpitar na reunião? Putz, acho que tá muito fácil esse cara aqui. Não, isso aqui não tá legal. Ou você não podia dar palpite, assim, era uma área meio, não? Vou mexer no roteiro. Isso é uma coisa muito legal, assim. Isso também em vários estudos, assim. A tua opinião é muito importante, cara. Opinião válida, sendo... Tipo, tem umas reuniões lá que é realmente para você fazer isso, sabe? Tipo, dá a sua opinião. Se você tem opinião, fala, sugerir. Eu acho que se vocês forem ver algumas entrevistas do Grassetti, ele fala sobre o lance da criação do machado, que uns não queriam, aí depois um sugeriu que foi, sabe? Então teve várias coisas que não estava planejado e foi surgindo, né, conforme. E tudo isso é reunião e ouvindo a opinião dos outros, né? Tanto é que começo de jogo também, você tem essas... a gente está pensando isso, isso e isso. Vocês têm alguma ideia? Pensa para outra semana alguma coisa. E aí todas as ideias são anotadas e depois analisadas para ver se é implementado, né? E aí são, tipo... essas reuniões não são obrigatórias, mas quem quiser ir, pode ir. Então, assim, são várias cabeças dando ideias, né? E aí essas ideias são anotadas. Por isso que o jogo é o que é e vai longe, né? Tem alguma coisa que ficou com a sua característica, que você deve ter jogado tantas vezes, eu nem sei se você cansou e falou, não, nem aguento mais ver o God of War na minha frente, não vou jogar de novo. Tem alguma parte do jogo que você fala, nossa, isso aqui, eu coloquei esse dedo e deu muito legal? Como eu trabalhei nos personagens, né? Então, assim, todos os personagens, assim, a parte de estilização e tal, tem um pouco... Claro que, assim, você tem uma direção de arte, você tem um conceito a seguir, mas tem muitas sugestões que você dá, né? Então, assim, todos os personagens que eu fiz tem um pouco do meu estilo, assim, em fazer, né? Principalmente... O dragão tinha vários concepts e aí tinha que mesclar algumas coisas. A Valkyria, o concept dela não era definido 100%, né? Então tinha vários concepts sendo... Tipo, para modelar ela, eu peguei uns 6 concepts, né?
E aí, sentando junto com até com o Grassetti, falou: puta, vamos mesclar isso com isso tal. Aí eu peguei e sugeri algumas coisas e dei, eu queria os ornamentos da asa, como é que a asa ia ser e tal. Tipo, é tudo sugestão minha que foi entrando no jogo, né? Então isso daí é uma coisa bem gratificante, principalmente quando o pessoal que joga as Valquírias são as mais difíceis, né, de matar no jogo, né? Que o pessoal mais morre, né? E é muito legal quando o pessoal fala: porra, você que fez a Valquíria, porra, morri pra caramba. É bom que grava na memória, né? Bom, era para isso mesmo, né? Era para você lembrar. E assim, eu tive a oportunidade de trabalhar nos personagens, dos vilões mais marcantes, assim, né? Então, eu trabalhei também no, nos Filhos do Thor, esse dragão também foi muito legal. Teve vários modelos. E também trabalhei em algumas coisas de cenário também, né? Tipo, que era coisa que o pessoal de environment não ia conseguir fazer. E o pessoal de outsourcing, né, que é os freelancers, eles estavam pedindo, sei lá, 45 dias para modelar alguma coisa. Aí fala: ah, não, passa para o Igor, que o Igor vai fazer rápido, né? Ele Então aí eu trabalha, fazia, né? sabe? É só o trabalho dele. Deixa eu ver, né? E aí eu fiz, então assim, eu fiz a cena, o templo final lá, as esculturas que aparecem no templo, eu fiz, também as antes de entrar no templo também. O martelo do gigante também. Assim, teve várias coisas assim que de cenário que não era da minha ossada fazer. E eu tive a oportunidade de fazer e aí e executei bastante para alcançar os 3 pontos no final do jogo. Muito bom. E aí, você falou de cons. O Rafa, só aproveitando aqui que ele está falando de games, tem uma pergunta aqui, se tem algum game, né, que você gostaria de ter participado, né, do desenvolvimento da modelagem além do God of War? Cara, eu gosto muito, assim, eu sempre, como eu falei no começo, né, meu foco foi sempre mais para a parte de cinematic, de fazer cinema, né? Meu sonho era trabalhar, agora não é mais, né, mas antigamente era trabalhar nos cinematics da Blizzard, né, fazer o para Diablo, o essas aberturas do na Diablo era do caralho, assim. tipo. Esse era o meu sonho, ou trabalhar na Blur, que eu tive a oportunidade de trabalhar, né? Que é até para mostrar aqui. Deixa eu entrar aqui. Aí tem igorcato.com também, vocês podem achar. Eu fiz esses daqui, né? Esses gêmeos aqui, né? Esses dois aqui. Ah. Então, eu tive a oportunidade de fazer isso daí. Então, assim, esse era um objetivo também que eu queria, que eu também consegui fazer algumas coisas, né? Então, era mais para isso. Agora, para game, assim, como eu tava muito o jogo AAA, assim, eu acompanhei junto, né? Então, ou era Last of Us, que eu queria trabalhar, ou era God of War, e aí tudo estava meio que relacionado a esse estilo de jogo, né? Eu sempre gostei de umas coisas mais medievais também, né? Ou Vikings, né? Então eu acho que o God of War sempre foi uma pedida para mim, né? Eu acho que é isso. Eu gosto bastante também do Spider-Man, que Insomniac. lançou, da Insônia. Uma dúvida que é na parte conceitual. Você até chegou a falar que você seguia um conceito. Isso é uma dúvida que eu tenho. Eram 7 pessoas na equipe de artistas de character design, mas também tinha pessoal que fazia level design, pessoal que fazia os cenários e tal. Como fazer para a arte ornar e ter uma voz única? Porque você tem um estilo de traço, o teu par tem um estilo totalmente diferente de traço. E como que vocês ornavam para ser uma coisa única? Então, aí esse é o trabalho de direção artística, né? E concept também, né? Às vezes tudo vai sendo aprovado, tem que tá mexendo. Mas assim, não necessariamente, às vezes um personagem ele precisa estar no mesmo traço, né? Ele pode ter algumas coisas um pouco mais diferentes, porque é um outro tipo de personagem, não é do mesmo clã, né? Então, ele está no mesmo universo, só que ele pode ter um estilo diferente. Claro que nem, né, esse Hellboy aqui não combinaria no filme realista, né? Mas agora, quando você tem uma parte mais realista, você consegue dar
uma mesclada legal, né? Mas claro que um trabalho de você ser bem direcionado ajuda bastante, né? Tipo, tá falando, não vai por aí, vai por aqui e tal, tenta manter a linguagem e tal, isso daí ajuda bastante no E final. aí a gente estava falando agora há pouco de Triple A, né? Para galera que não conhece, Triple A é um tipo de jogo que é superprodução, vamos dizer assim, né? Que é o God of War, o Last of Us, são jogos que você precisa de uma grande equipe, diferente de um jogo normal, um jogo mais simples, né? Que você pode ter uma equipe super pequena para fazer a produção. E aí a gente vai falar do mercado brasileiro e pegar um pouco da sua opinião, né? O mercado de games no Brasil, em especial de Triple A, praticamente é zero, né? Você não tem nenhuma grande produção acontecendo aqui no Brasil. Como que você enxerga a indústria de games se movimentando por aqui? E se você já pensou em criar o seu próprio jogo agora que você tem uma noção de como funciona o processo? Trabalhando numa grande produção, jogo AAA, esquece fazer aqui no Brasil por enquanto. Ainda a indústria está muito no começo, né? Está muito crua ainda, né? E AAA são jogos que precisa de muito dinheiro sendo injetado, sabe? Então, tipo, 5 anos, 6 anos, uma coisa que os caras injetam para dar certo, né? Então, esse lado eu sinto que, assim, o Brasil é promissor, né, nesse mercado, mas eu ainda acho que ainda precisa comer muito arroz com feijão para fazer um triple A, né? O que eu acho que é possível, mas e aí precisa criar empresas, né, para fazer isso, é jogos tipo competitivos, né? E aí você não precisa muito da qualidade gráfica, e você precisa, assim, ter uma ideia e o servidor bom, né, para jogar. Mas eu acho que o Brasil ele tem mais potencial para ir nessa linha, ou de celular que já rola já, né? Tem bastante empresa aqui no Brasil que já está fazendo bastante coisa para celular. Então isso rola bastante aqui, né? Tem até uma empresa aqui no Brasil que agora mudou de nome, né? Que chama Topfer Games, mas antes era, não, ela chamava Topfer Games, agora é World Life, eu acho. E eles fazem aquele, sabe aquele joguinho de motinho que você vira o celular e saca? É eles que fazem, e é a empresa brasileira, né? Então, existe muito mercado para esse tipo de empresa, né? Então, eu acho mas o Brasil, eu acho que hoje ele tá mais a indústria de ensino para game tá faturando muito mais do que a indústria mesmo de games, saca? Tipo escola, faculdade, eles estão faturando muito com o tema game. Só que agora o que precisa, tá? Você está jogando no mercado um monte de profissional, tá? Beleza. E aí, cadê a indústria? Eu acho que é isso que está faltando no Brasil, né? É que o duro é que o game não é só fazer a parte artística, né? Você tem que ter programador que tá a fim de fazer o negócio. Só que aí, programador, o duro de achar programador que faz para game, programador, isso lá na Sony também rola muito. O programador que programa para game, ele pode programar para Microsoft. E aí, o cara que é bom, aí o cara recebe uma proposta da Apple para ir, o cara vai ganhando o dobro, triplo o que game paga, entendeu? Então rola muito disso. E aí, às vezes, você pega um programador bom aqui no Brasil, o cara prefere trabalhar numa SAP da vida do que no game, porque dá mais grana, embora seja um sonho do cara trabalhar em jogo. Então rola muito disso. E assim, sem programação, o game não existe, né? Não adianta a arte estar linda tal, se o jogo não tiver uma programação boa, não vai nem a pau, né? Mas são essas dificuldades que eu acho que o Brasil ainda precisa engatinhar, aprender muito ainda, ver como é que faz tal. Não é impossível, mas precisa querer fazer, né? A gente está se aproximando aí agora de 2 horas e 15 de live. Podemos ir quanto mais aqui, Igor? Uns 15 minutos? Você que diz aí. Não sei também quanto tempo tá para você fechar aí o Hellboy, porque pra gente ele já tá lindo já, né? Você tá detalhando cada vez mais. Que eu tô na live aí, tô fazendo, né?
Não, já pode fechar aí com o Renan e com o Tomer e produzir o primeiro busto life-size aí da Iron. Pode ser o Hellboy, tá? Se quiser usar esse modelo, já fica fechado. Eu quero. Puta, Hellboy é uma coisa que eu gosto muito, assim. Seria a licença que eu faria. Até eu pegaria pra modelar. Léo, vê Aproveitando só. perguntas aí. Não, só aproveitando, pessoal, a gente então tem mais uns 15 minutos aí, vamos combinar uns 15 minutos. Primeiro, né, todo mundo que não comentou aí com live do Geek, né, comente, né, que a gente está pegando aqui todos os nomes para fazer o sorteio no final. A gente pede também, né, que vocês ajudem a gente aí se inscrevendo no nosso Instagram, né, o endereço está aí em cima da tela, né, arroba canal Geek lá no Instagram e também se inscreva aí no nosso YouTube, né? E o sorteio vai rolar agora, daqui a pouco, no final da live. Tem uma pergunta aqui do Fábio Gates, não sei como que é, mas deve ser, acho que é Fábio Gates. O Fábio já participou com a gente em outras lives também. Como você vê o futuro das impressoras 3D? Irá facilitar e aprimorar o processo de modelismo? A impressora 3D não é futuro, véio, é presente. Vixi. Já, ó, aqui atrás, ó, já tem uma. Aí eu tenho outra na lateral aqui também, que é Se você que eu quiser falei. virar a câmera para mostrar, aí fica à vontade, tá, Igor? Peraí, é que eu não posso virar a câmera, se eu virar. Vai lascar. Mas tem uma outra impressora aqui, tem três impressoras aqui. Era uma pegadinha para ver se rolava algum spoiler aí. Mas tem a Formlabs, que é a que eu trouxe de lá, de Los Angeles, que é a melhor, né, que tem, né? Essa daqui é a M-Cube, ela é mais baratinha. A diferença é que essa daqui você consegue comprar por 300 dólares, alguma coisa, e a Formlabs custa quase 3 mil. Pacote inteiro com resina, tudo, vai gastar uns 4 mil dólares, né? Então, e aí eu trouxe aqui para Iron. Então a gente imprimiu algumas coisas. Eu imprimi até. Tá dando. Oi! Quebrou! Quebrou, não. Quebrou aqui, ó. Mas eu colo depois. Mas quebrou aqui. Aqui, ó. Tem um. Vou passar Ah, para. pontinha, pelo amor de Deus, não queremos causar acidentes aí, né? Não, não, não. Mas aí tá aqui, ó. Não sei se dá para ver Dá para ver, sim. Olha. Aí isso aqui eu imprimi na. Na Formlabs, né? E é uma qualidade boa pra caramba. E assim, é um presente, cara. É uma coisa que. Assim, agora o lance de facilitar ou não. E né, os caras falam, porra, vocês não têm medo de começar a galera a querer fazer, printar em casa? Cara, é que dá tanto trabalho você imprimir, limpar, passar Prime, colar e não sei o que Lixar. que. E é tão mais caro de resina, tal, que compensa muito você comprar várias peças da Iron prontas, sabe? Que já tá pintada, bonitinha, com a caixa já funcionando, tal. Então, a não ser que você queira como se fosse um hobby, sabe? Você comprar um garagem kit e pintar, tal. Eu acho que não é uma coisa que vai substituir, tipo, as empresas colecionáveis, como o estúdio aqui, né? Acho que sempre vai ter mercado, mas facilita muito o trabalho nosso, né? Isso aí. E assim, praticamente já substituiu a escultura tradicional, né? Escultura tradicional hoje praticamente é só para quem quer um commission, alguma coisa assim, né? Agora, para a empresa, Sideshow, Prime, Iron Studios, todas elas é tudo 3D. Hoje, putz, é muito difícil a empresa optar por fazer uma estátua tradicional. Tanto é que todos os meus amigos tradicionais, que estão. Porque assim, tem muito purista também, né? Isso que é foda. Porque os caras não querem mudar, só que aí os caras estão sem emprego e depois fica chorando. Mas é tentar migrar pro 3D, cara. É tipo. É o que está rolando agora e quer sobreviver. Se você faz bem isso. E assim, eu posso citar vários exemplos de escultores tradicionais que hoje estão só no 3D, praticamente. Que nem o Martin Canali, cara. O Martin Canali, ele era escultor tradicionalzaço.
Às vezes o negócio na massa, até a estátua, sei lá, de 5 anos atrás dele era na massa. Hoje o cara só faz o 3D. Eu tive até, eu tava jantando com ele lá em Los Angeles. Aí eu imprimi um busto para ele do Caçador, imprimi na minha impressora. Aí eu entreguei para ele lá, a gente jantando. Eu falei, ei, Martim, tá esculpindo alguma coisa na massa, tal, tá, como é que tá? Ele, não. Eu falei, mas não, nem pessoal, não. Aí eu falei, mas só 3D? Aí ele mostrou para mim e falou assim, ó, sim, you can touch. Então ele falou assim, cara, não, é sujeira, tal. E eu falei, não influencia nada no meu, na qualidade do trabalho, preço de cobrar. Não influencia nada, sabe? Não é porque vai ser tradicional que você vai cobrar mais caro ou mais barato. Você tem um preço seu de artista. Tipo, esse Hellboy aqui tem um preço meu. Se for outro artista, tem outro preço. Não é porque está sendo feito no digital, no tradicional. Isso aí são poucas pessoas que às vezes até não consideram tanto. Falar, putz, você faz um 3D e você não é artista, sabe? Tipo, então tá bom, faz aí então no programa, estuda aí. Você tenta E chegar no o chega, Igor, e uma pergunta sobre isso que você está falando, uma curiosidade, né? Você pegar, por exemplo, uma empresa como a Prime, a XM, a XM ou a própria Sideshow, né? E imagina que elas contratem um cara, um freelancer, para fazer uma estátua para eles, para modelar, desculpa, né? Uma estátua 1x4 para eles, né? Quanto que um cara hoje em dia, só para o pessoal que está entrando no mercado, né? Quanto que um cara desses ganha por uma estátua, um modelo, uma modelagem de uma estátua 1x4, por exemplo? Varia muito, né? Varia de 1.000 dólares até 10.000 dólares. Depende do artista, depende da qualidade, depende de um monte de coisas, né? Para pegar, né? Depende também se às vezes que nem uma coisa eu posso garantir, a parte de custom, que é o que o pessoal mais começa e faz, é o que paga menos. Porque você está lidando com o consumidor final. O Claro. consumidor final não tem tanto dinheiro como empresa, né? Sim. Então, só que é uma porta de entrada para a galera fazer. Mas uma coisa é o mercado de custom para as empresas é meio queima-filme pro artista. Porque a gente que trabalha com licença, com um monte de coisa, a gente sabe o quanto que é difícil. Que nem eu tô louco para fazer um Hellboy aqui na Iron. E por vários fatores, negociações ou qualquer coisa, ainda não rolou, entendeu? Sim. Futuramente pode rolar, não sei. Claro. Mas por N coisas em contratar não rolou. E aí um cara vai e fala assim, ah, faz aí um Hellboy aí. O cara vai, faz e beleza, posta. E aí o cara começa a comercializar. Ele não teve essa dificuldade, sabe? Então, assim, às vezes para um artista que começa a fazer muito custom para as outras empresas, para as outras empresas, para pessoas específicas, é muito queima-filme em relação artista e empresa, sabe? Não para o colecionador, para o consumidor final, quer que se lasque, só quer ter a peça, né? Não importa se o cara vai pagar a licença ou não, né? Então isso é muito importante também, né? Quanto mais justo você for ali com o licenciado, porque às vezes assim, o valor da peça, que eu já vi muita gente falar, porra, não sei o que, tá caro, é o valor do polistone, quantos quilos de polistone que tem em peça que é melhor. Só que às vezes a pessoa não para pensar que você tem, dependendo se for likeness, existe um preço do valor do ator, existe várias outras coisas, tipo, valor de determinadas licenças é mais caro do que outras. Então, tem tudo que está englobado na peça, não é só o polistone, por exemplo. Tem o valor do escultor, tem o valor da licença, tem o valor da cor, tem valor. Tem tanta coisa englobada que a galera tem que começar a pensar antes de falar besteira, entendeu? Claro, Então, claro, claro. é isso que o pessoal às vezes não para pensar. Rafa, vamos para as Vamos últimas para as duas aí, não? últimas? Sim. Ah, e outra coisa, deixa eu falar uma coisa aqui que eu ouço muito o canal Geek falando. Polistone, gente,
Não, para de falar que Polystone não acumula sujeira, por favor, porque não é. Mesmo se o Polystone acumular sujeira, você vai passar o Prime e a tinta. A tinta, né, é o material do carro. O carro acumula poeira. Então, isso aí não existe. Ainda bem que Vai, nós porque... nunca falamos isso aqui, A hein? gente já falou, mas outros canais podem ter falado. Inclusive, eu preciso limpar as Não, minhas aqui, cara. não, que eu tô falando assim, porque tem muita gente geek, e aí os caras falam assim: ah, essa peça aqui é feita de polistone, que é o polímero que não deixa acumular poeira. Cara, você passou Prime, passou tinta, vai acumular poeira, Ah, mesmo se eu não. tô pra ver algo que não pega poeira, ainda mais quando você mora num lugar com ventania, com coisas passando ao redor. Total, total. Se fosse isso, eu não precisaria limpar as minhas 3 vezes ao ano, isso porque elas ficam em expositor fechado, hein? Mesmo assim, pega um. Total. Não, não, é porque eu vejo isso, eu quero. Eu tenho vontade de. Ah, meu Deus! Então tá aí, pessoal. Tenham cuidado. A gente pode, inclusive, gravar um vídeo sobre como limpar sua peça, né? Pra aí as Isso é pessoas. legal. Isso é legal pra caramba. Eu preciso aprender com o Léo, inclusive, algumas dicas sobre isso. Entrando para a parte final agora, que são essas, e já avisando. A gente vai fazer mais duas perguntas e depois a gente vai entrar no sorteio do Crash da trilogia. Neste momento tem 40, não sei se era a última vez que a gente olhou, tinha 43 pessoas que marcaram hashtag Live do Geek. O que é até que tranquilo, tá certo que não serve para todo mundo o jogo, porque você tem que ter o Play 4 para você poder jogar. Mas aproveita, tá com chances boas aí da galera ganhar. Bom, então agora é uma parte pessoal sua. Você fez várias estátuas na sua vida, mas deve ter aquela que você considera o seu melhor trabalho, né? Você falou qual foi a mais difícil de fazer, tinha sido a do Octopus lá da Sideshow, junto com a Aranha, mas qual é aquela que você olha e fala: meu, isso aqui é meu orgulho, cara, isso aqui foi foda pra caralho, que da hora. Puta, velho, tem muito. Eu tenho várias peças. Eu tenho a sorte de ter quase todas em casa agora, né? Mesmo que as que não chegaram ainda no Brasil, Você que eu ganha no tava morando. final? Eles te dão a peça no final? Tudo voltando naquele lance do valor, né? Da peça do Freela, tudo depende da negociação que você fizer, né? Você pode colocar o teu valor, você fala assim: ah, além desse valor, eu quero ter uma peça. Então, tudo tem que estar no acordo ali que você for fazer, né? No acordo que eu fazia com a Sideshow, eu sempre fiz esse acordo de ter a peça, né? Além do valor, ter a peça. Então, sim, eu ganhei tudo. Ganhei não, né? Trabalhei e E tive fez parte as do peças. pacote. E qual Só que que virou a aí. sua favorita? Então, a minha favorita. Eu gosto muito da Batgirl, né, que eu fiz. Eu gosto. A do Capitão América apontando, embora hoje eu vejo vários defeitos que hoje eu não. Só eu vejo, né? Eu gosto muito porque foi uma peça desafiadora que quebrou barreiras, vai. Então isso daí eu acho que foi muito muito legal. Mas é que eu gosto mais mesmo, é. Puta. Eu curto muito Batman 3, cara. Puta, eu gosto muito da Eu peça. ia falar isso, se não era O essa. Batman do Bate-Sinal, né? Que tá em cima do Bate-Sinal do segurando. Batman. Foi uma peça muito legal porque o Ivan Reis ele não deu o desenho da peça final, sabe? Ele deu uma ideia, assim, ah, vou fazer o Batman no Bate-Sinal, tal, sabe? Mas a ideia, a concepção da peça, design da roupa, tal, tudo tem o meu dedo ali, né, também. E foi muito legal. E agora com a contraparte. Qual é a peça que você queria fazer um remake? Você fala: não, deixa eu descartar essa aqui e fazer uma edição nova. Agora que eu aprendi, quero fazer ela bem feita. Tipo, arrumando várias coisas que você enxerga. Cara, eu refaria o set dos Avengers da Sideshow. Tem o Thor. Eu tenho alguma coisa no Thor e no Capitão América que. Aquele 1 para 5? Tá. Aquele lá eu gosto, mas eu sinto que dá. Hoje, com certeza, faria. São peças que eu fiz há 5 anos atrás, né? Então, é uma coisa que eu acho que daria para fazer melhor, sabe? E Daria não, daria para melhorar bastante essa peça.
Rafa, só uma pergunta que a gente não fez e que é interessante, chegou aqui do Fábio também. Como é que faz nas peças que tem mixed media, né? Que tem a mistura ali da escultura com o tecido? É, tem alguma dificuldade adicional para esse tipo de peça, Igor? A única coisa é que você tem que modelar só a anatomia, né? Às vezes você marca mais, às vezes não, né? A anatomia. Dependendo. E aí a dificuldade é que assim, você nunca vai saber como exatamente vai sair a peça no tecido real, né? Às vezes você pode exagerar muito na perna ou não, e aí o tecido fica fino, né? E aí você tem que refazer. Hoje tem um programa que chama Marvelous que você consegue dar uma simulada ali para ver mais ou menos como é que vai funcionar o tecido, né? Mas assim, dificuldade, pelo contrário, até mais fácil, né? Porque você não precisa modelar as dobras de tecido que são mais complicadas para fazer, né? Legal. Uma outra parte tem um pouco a ver com a crise, né? A gente vendo a crise que a gente está vivendo e a gente também vendo que cada vez mais o espaço acaba sendo um problema para o colecionador, né? Ele não vai conseguir armazenar todas as estátuas. É, a gente viu uma coisa que começou a aparecer cada vez mais em estátuas, que é meio que um DLC de uma estátua. Ah, não, vou lançar um acessório adicional para você encaixar na estátua, vamos lançar uma head diferente para você trocar sua head, né? E muita gente no custom também falando, não, vou pegar sua estátua aqui e repintar um pedaço, fazer. Como é que você enxerga o crescimento desse mercado no ambiente de crise que a gente está vivendo hoje? De remake, você está falando, né? É, de DLCs, né? Custo, tipo, refazer alguns pedaços, né? Então, eu acho legal quando faz. É que assim, tem muito custo horrível que os caras fazem. Tem uns caras bons que eu sigo até no YouTube, os caras são. Putz, tem umas peças que os caras dão um puta upgrade, assim, né? Mas tem uns que os caras inventam demais, assim, que estragam. Mas vamos falar dos bons, né? Eu acho legal porque realmente assim a qualidade que o cara vai chegar no culo, customizando a peça, repintando tal, é obviamente que é muito maior do que a gente vai chegar na China, por exemplo. E a gente sempre por conta da quantidade de peça, uma coisa é você pintar uma peça, outra coisa é você pintar 2.000, né? Então existe uma otimização tal. Então aí o cara dá um carinho a mais aí na peça. Eu sempre gosto. É custo bem feito, até gera bastante ideias para a gente no futuro, sabe? Às vezes o cara faz uma pose de muda, sei lá, o rosto, muda o cabelo, tá? Você fala, cara, não pensei nisso, tal, cara legal, tal. Até alguns custam os bons, eu até chego a comentar, sabe? Eu, porra, legal esse custom aí que você fez, tal, na peça. Eu acho que vale muito a pena. E principalmente na parte de quarentena, assim, graças a Deus, a parte aqui do. Nossa, assim, o pessoal tá ainda comprando. Parece que o pessoal tá na casa lá, vendo a coleção e fala, puta, eu quero comprar alguma coisa, né? Então, sempre o pessoal tá querendo mais peça, né? Então, não, a gente pensou que ia cair. Até acabou não caindo tanto quanto a gente pensava, né? Aí rola o cupomzinho de desconto, vem o aniversáriozinho da Iron, né? Várias coisinhas aí Isso para dar. é. Venda pra caramba. O Igor, depois me manda essa imagem aí que tá na tela, que tá sensacional, por e-mail, que eu vou postar amanhã como resultado da nossa live de hoje. Tá bom? E, puta, parabéns. Ficou, a galera que tá comentando aqui, ficou sensacional esse Hellboy, né? Impressionante. Você vê aquela massa disforme Não. que era no começo da escultura para o que chegou aí agora, né? Não, o detalhe é Impressionante. assim, ele não fez isso durante essas 2 horas falando o tempo inteiro. Porque é uma máquina, o Igor. A gente faz uma pergunta, se deixar, velho, ele vai falando 15, 20 minutos numa boa. Fico imaginando no bar, inclusive, quando tivermos a chance no futuro de poder ir no bar, poder contar os causos aí. Não, Ficarei vamos feliz sim. de fazer várias perguntas à parte aí sobre o mundo de modelagem. Ó, eu perdi aqui o histórico da esfera, mas dá para ver mais Ah, ou menos. tranquilo, Ah, tranquilo. dá pra ver um videozinho. Nossa, mais legal ainda. É que eu perdi o histórico desde o zero, né, da peça. Bacana, bacana. O Bom, agora é a hora do sorteio. Leandro, quantas pessoas temos aí concorrendo?
52. 52 pessoas. Então a galera deu uma acelerada agora no boost final aí. Bom, quem não jogou, eu imagino que muita gente já jogou Crash na vida, porque isso aqui é tipo Sonic e Mario, sensacional. Vão se divertir pra caramba, dá pra fazer muitas horas com os três jogos aqui que vem dentro. Fale um número então, Igor, de 1 a 52, Leandro, é isso? 52, isso, Aí, ó, 52. bem DC essa, hein? Então. Vou colocar 40. 40, Leandro. Quem é o 40? É, Rafael Martins, só que o RH Rafael Martins. Rafa Vou Martins digitar aí pro Léo. ganhou. Ele. É, Rafa é com RH mesmo, tô vendo aqui. É nome Isso. diferente, mas existe. Então, Rafa, bom, você manda um direct pra gente no Insta e aí a gente combina de como que a gente faz o envio pra você. É, se você estiver na live aqui e der um alô, comemorando alguma coisa, já ajuda também aqui pra gente identificar. E aí você procura a gente no Insta. E tem a pergunta, né, para o Igor deixar para a nossa próxima Ah, é. convidada, Então já né? vamos dar o anúncio, né? A gente não anunciou ainda a nossa próxima live, mas já temos confirmada. Vai ser uma menina, pela primeira vez, uma mulher numa live do Geek. É, Legal. e é uma mulher bem famosa, né, no universo nerd. A gente está falando da Juliana Lopes, que ela é a principal cosplay da Mulher Maravilha no país. Inclusive, na última Comic Con, ela esteve lado a lado da Gal Gadot, passou o dia com ela, fizeram evento juntas e tal. E ela foi super simpática, a gente conhece ela já tem 2 anos já, sempre nos eventos a gente conversa. Na última Comic Con a gente gastou uns 15, 20 minutos ali batendo um papo pra conhecer um pouco mais sobre a vida dela de cosplay e tal. Ela é lá do Maranhão, de São Luís, se eu não estou enganado. Então é uma É isso live mesmo. bem diferente aí na semana que vem. Então, você tem que mandar uma pergunta sua para ela, Igor. Que pergunta que você gostaria para deixar para Juliana aí, cosplay da Mulher Isso aí. Maravilha? Qual que é a maior dificuldade para ela achar material para fazer as customizações do cosplay? Por exemplo, parte de metal, sei lá, fazer a tiara da Mulher Maravilha, fazer a parte do símbolo, sabe? Como ela consegue ter essa. Se ela usa tipo um tipo de técnica 3D, ou se ela esculpe na mão mesmo, tira molde, ou se ela compra, como é que ela faz Bacana. isso? Muito bom, Muito pergunta legal. técnica. Perguntaremos. Ah, de um cara técnico, só poderia vir uma pergunta técnica, né? Eu sigo bastante cosplayers, assim, né? Porque cosplayer é uma coisa tipo character artist, que nem eu, assim. Claro, claro, Só claro, que ela claro. usa o corpo dela mesmo para mostrar o trabalho dela, né? Então, é que a galera olha só como uma menina que está se vestindo, né? E eu já olho como A uma técnica por detrás. Claro. artista que tá mostrando o trabalho dela, né? Isso é legal. Beleza. Então, pessoal, para fechar, primeiro agradecer todas as pessoas que estiveram na live. A gente teve um pico aqui de 75 pessoas conectadas ao mesmo tempo, uma média aí de 65 ao longo de toda a live. Então, muito bacana, né? E agradecer, né, o Igor, né, por estar aqui com a gente. Foi sensacional, mais do que uma live, foi uma aula, né, como conforme a gente falou lá no começo, né? Obviamente agradecer o pessoal da Iron, né, que sempre aí nos dando, né, o privilégio de poder contar com vocês, né? E poxa, tem espaço aqui para você, Igor, aberto também, sempre que você quiser divulgar alguma coisa, falar alguma coisa do trabalho como um todo, fica à vontade, porque a gente gosta muito do tema e gosta de promover e falar sobre todo esse universo aí geek que todos nós aqui somos fãs. Eu que agradeço aí o convite, sempre uma honra aí. É uma pena que tá nesse lance da pandemia, né? Que até a gente tinha falado na Comic Con Sim, de. a gente aí conheceu o estúdio. E tal. Mas eu acho que oportunidades não vão faltar, né? Também a gente aqui do estúdio também está pensando em bolar em algumas coisas legais para tentar interagir mais, principalmente com vocês de que tem canal, tal, tudo. E sempre tá mais perto, né, da galera.
Mas vamos ver para ano que vem se a gente marca aí alguma coisa para comentar as peças. Eu tô ligado que vocês têm, né, a coleção, às vezes tem coisa que eu tinha feito e tal. Ou até eu conheço também o Ores e tal. A gente marca e tenta fazer alguma coisa. Não, uma coisa bacana, se puder, a gente, né, fazia os nossos programas, boa parte deles, né, aqui em casa, onde tem as estátuas, né, quem sabe você não vem aqui um dia com a gente e a gente vai mostrando, você vai falando das suas e vai comentando ao vivo. Você quer, né, aproveitar para você autografar todas as suas estátuas lá, fisicamente? É óbvio, não dá para dar ponto sem nó nessa vida. Muito bom. Igor, brigadão, cara, parabéns. Animal, o Hellboy, não é à toa que o pessoal te chama de monstro da modelagem. Eu mandei num grupo de amigos, que tem alguns que modelam, os caras falam, cara, você tá falando com os melhores caras do mundo, assim, pra modelar e tal. Eu falei, pô, cara, que da hora. Obrigado. Maravilha. Pessoal, obrigado a todos. Imagem do Zap. Boa. Manda aí. Maravilha. Obrigado a todos, valeu. Valeu, Rafa, valeu. Leandrão. Valeu todos aí. Obrigado. Da live. Até mais. Abraço. Tchau, tchau. Até semana que vem. Peraí. Tirou aí, Rafa?